Aquele abraço pra você ligado, aquele abraço pra você ligada mais uma vez aqui na tela da Flá TV. Hoje, dia de decisão, chegou a hora de decidir o Campeonato Carioca 2023 feminino. Flamengo, que venceu a Taça Guanabara, eliminou o Fluminense na semifinal da competição. As meninas da Gávea hoje enfrentam o Botafogo daqui a pouco nessa decisão em jogo único para saber quem será o grande campeão estadual de 2023. Lembrando que não há vantagem nessa final. O Flamengo decide em casa porque fez a melhor campanha, e se o jogo terminar empatado, aí, ai Jesus, decisão do título será nos pênaltis. Flamengo, que é hexacampeão da categoria do Campeonato Carioca Feminino 2015, 2016, 17, 19 e também 2021, e tem diante do Botafogo essa revanche em relação à decisão do ano passado. Buscamos, portanto, a sétima conquista para manter a hegemonia no estado do Rio de Janeiro. Você já acompanha imagens aqui diretamente da Gávea. O Flamengo decide em casa. Flamengo e Botafogo, os dois melhores times da competição, se encontrando, e ao meu lado, nessa transmissão da grande decisão, Marina Damas, nossa especialista. Bom dia pra você, Marininha. Eu já acordei naquele pique. Pique de decisão aqui na tela da Flá TV. Bom dia. Bom dia, Blue. E quem não acordou assim, não tá bem da cabeça, tá? Não tá bem da cabeça. Bom dia pra toda a nação rubro-negra. Dia de final e jogo único. 90 minutos hoje decide. Não tem como pensar, não, porque tem o próximo jogo, uma disputa de 180 minutos, não. Hoje os 90 minutos que decidem, como você falou, se terminar empatado, pênalti, Flamengo não tem vantagem por ter tido uma melhor campanha em relação ao Botafogo, e as duas melhores campanhas da competição do primeiro turno que chegam até essa final. Campanhas praticamente idênticas, mesmo número de pontos, vitórias, empate, derrotas, o único empate, na verdade nenhuma derrota, né, para as duas equipes, equipes que chegam invictas, mas o empate que foi justamente entre Flamengo e Botafogo. A gente vai falar daqui a pouquinho sobre isso. É o confronto mais difícil, é o clássico mais difícil, tem sido assim nessa temporada 2023, e hoje vai ser aquele jogo que realmente cada detalhe vai decidir, vai ser precioso. No tamanho que é Flamengo e Botafogo, a gente vai falar muito sobre isso nesse pré-jogo. Invictos na primeira fase, né, Marinha? Porque na semifinal a gente acabou perdendo o jogo da volta pro Fluminense. O Botafogo, por outro lado, passou pela equipe do Vasco com 2 empates, 2-2. Realmente está muito disputado. Botafogo está invicto em clássicos na temporada 2023. Flamengo também estava invicto. Só que diante dessa semifinal, com o Fluminense aqui na Gávea, o Flamengo acabou perdendo por 1-0. Não tem mais essa invencibilidade em clássicos, mas hoje a história é diferente. Hoje é final, todo mundo quer ganhar, e a gente já tem que entrar com o máximo de concentração, porque hoje não vai ter jogo fácil. Será, sem dúvida, um grande jogo aqui na tela da Flá TV. Você participa conosco através da hashtag FuteFeminino na Flá TV. Ó, tá aí, ó, no canto superior direito da sua tela, FuteFeminino na Flá TV. Poste sua mensagem ou mande seu vídeo pelo Twitter, que a gente mostra aqui durante a transmissão, parada técnica, intervalo. Participe conosco, faça essa transmissão com a gente. E nação, o Nação BRB Fla apoia as meninas da Gávea, hein? E oferece a você, torcedor, um monte de benefícios. O primeiro deles é a conta digital e gratuita com o cartão de crédito sem anuidade. E ainda tem a loja online com promoções imperdíveis e acesso a espaço VIP nos principais aeroportos do país. Está esperando o quê para se juntar ao Banco do Mengão? Baixe agora mesmo o app Nação BRB Fla e abra a sua conta. Daqui a pouquinho, portanto, bola rolando aqui na Gávea para Flamengo e Botafogo. Hoje, num domingo, em relação ao que foi a semana, um pouco mais atípico. Fresco no Rio de Janeiro, não está fazendo calor até que enfim, Marina Damas. E quem não vai passar calor hoje é a nossa Julie Santos, nossa repórter, que chega também aqui na nossa transmissão com as primeiras informações. Bom dia para você, Julie. Hoje sem calor, hein? Bom dia, Blue, bom dia, Marina, e muito bom dia para toda a nação rubro-negra. Olha, eu confesso que eu agradeço, sabe, porque tem feito muito calor no Rio de Janeiro, inclusive não só não está calor, como está nublado, e está começando a chover, não muito diferente lá da primeira fase, quando o Flamengo jogou contra o Botafogo. Não sei se você lembra, Blue, mas estava chovendo bastante nesse dia, e aí hoje também o tempo aqui agora começando com essa chuvinha. Mais dia de decisão, hein? Olha, confesso para vocês que eu estou um pouco ansiosa aí para essa partida. A gente espera muito, confia muito nas nossas meninas, inclusive elas que estão bastante confiantes, concentradíssimas para essa partida, Blue. E time completo, informação aí hoje é que o time vem completinho, só que a única diferença, a mudança na equipe titular é que a Mona Lisa, ela começa no banco e ele começa aí com a Isadora, a nossa atacante. Daqui a pouco eu volto com outras informações. Flá TV é mais Flamengo pra você.
Mudança, portanto, é informada pela Julie. O que é que muda nesse time do Flamengo? Já trazendo as primeiras observações e expectativas. A gente que está acompanhando a escalação do Flamengo no rodapé da tela, Marina Damas. Eu falo muito sobre a Isadora, gosto muito dessa atacante. Hoje é um jogo realmente que a gente precisa dessas duas peças, tanto da Isadora como da Crivellari ali na frente. E a Gisele hoje que vai assumir esse papel de lateral. Ela que é lateral, a gente fala muito sobre essa polivalência dela nesse time do Flamengo, desde a chegada do Maurício. Na verdade, antes ela já fazia esse papel de ponta, né? Ela chega como lateral esquerda ao Flamengo, mas já fazia isso no comando do Luiz Andrade, o técnico anterior ao Maurício Salgado. Com a chegada do Maurício, ela se torna ainda mais polivalente, atuando em várias posições, como uma atacante mesmo, como ponta, como lateral. Às vezes, com substituição, Mona Lisa saindo, ela vai assumir a lateral direita e hoje, muito provavelmente, vai começar ali e a Isadora na frente com a Crivellari. Essa é a grande novidade para o time de hoje, em relação às últimas escalações, né, o que o Maurício vinha preparando. E do outro lado ali, o Botafogo também vem tentar essa força máxima, como a gente falou, né? Não vai ter jogo fácil. É isso, análise da Marina Damas aqui na tela da Fla TV. E olha só, hein? Só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade e até 75% de desconto para garantir os ingressos para os jogos do Mengão no Maracanã. Além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar. São benefícios como personalização grátis do seu manto sagrado, cashback nas compras nas lojas oficiais do Flamengo, Fla TV mais grátis e muito mais. Acesse aí mengo.com.br e seja sócio torcedor do Nação. Daqui a pouquinho, portanto, 10 da manhã, bola rolando aqui para Flamengo e Botafogo, está chegando a hora. E vamos lembrar agora um pouco da história desse Campeonato Carioca 2023, né? Flamengo que conquistou a Taça Guanabara justamente na última rodada da primeira fase. A disputa do título era com o Botafogo, adversário de hoje, que tinha a mesma pontuação que o Flamengo. O mesmo número de vitórias, então a taça foi decidida no saldo de gols. Botafogo venceu o Vasco por 2-0 e o Flamengo derrotou o Duque de Caxias por 11-0 e terminou com 38 gols de saldo contra 27 do Botafogo, justamente os 11 gols de diferença do placar dessa partida. Então bora ver como foram os gols e a entrega da taça dessa conquista para inspirar hoje as nossas meninas da Gávea aqui nesse jogo contra o Botafogo. Marina Damas estava nessa, né, Marina? Tava em todas, né? Tava em todas aqui do nosso futebol feminino. A gente vai ver o Darlene abrindo o placar, 1-0, 11 gols nessa partida. Realmente foi o jogo que acabou decidindo. O jogo anterior, que o Flamengo marcou 15-0 diante do Tigres do Brasil, já foi um jogo para o Flamengo conseguir esse saldo de gols que tanto precisava, né? O segundo gol foi da Crivellari que marcou o terceiro também do jogo. Um jogo assim, Blue, em relação a adversário, a gente falou muito sobre isso durante a competição, né? Era uma adversária de menor investimento, então a tendência era que fosse acontecer uma goleada, já era a probabilidade que isso fosse acontecer. Uma equipe que dava muitos espaços, então o Flamengo não teve dificuldade nenhuma de criar, de marcar, de ampliar o seu placar, tanto é que a gente vai ver aí que realmente foi uma goleada. Teve gol da Cris também, a gente teve gol aí de muitas jogadoras durante essa partida. A gente está vendo o gol da Cris no rebote da Marcele, da goleira da equipe do Duque de Caxias, que ainda tentou fazer algumas intervenções ali, mas realmente não teve como. Gisele, que hoje começa como lateral direita, hoje ocupa ali a vaga que estava sendo, né, como titular da Mona Lisa, nossa lateral direita. A gente vai ver gol também da Duda, nossa camisa 10, a bola ali no cantinho, veio pelo lado esquerdo, recebeu da Isadora e marcou também o dela na partida. Foi o sexto gol da partida. Esse daí da Jucinara, um gol de uma jogada em que ela procura o espaço, a Darlene atrai a marcação. A Jucinara, ela já olha ali para dentro da área, sabe que ela já vai pedindo essa bola porque sabia que ela tinha muito espaço. Como eu falei, espaço foi o que não faltou nesse jogo, né? A equipe adversária dava muito espaço pro Flamengo. Jucinara marcou o sétimo gol do Flamengo, bolão, e o oitavo, hein? Bolão, né? Foi para Crivellari, que marcou o hat-trick, ela que é artilheira na temporada 2023. Isso daí, Blu, só no primeiro tempo, tá? Ah, é o primeiro tempo? Só no primeiro tempo, exatamente. Porque no segundo tempo continuou a goleada. A Ingrid entrou no intervalo, deu assistência para Duda e ela também marcou o seu primeiro gol com a camisa profissional. A gente ainda tá vendo aí o oitavo gol, que foi assistência
da Ingrid, o cruzamento dela para Duda. Essa jogadinha aí espetacular da Daiane, que entrou como no lugar da Jucinara, né? Como lateral esquerda, fez essa função aí. Zagueirona atacando lá na frente com habilidade a Daiane. Fez a lateral esquerda nesse jogo que a Jucinara acabou sendo substituída. Tá aí a comemoração da Ingrid. Apontou lá pro banco, né? Que estavam os seus pais. Então, tinha um privilégio de estar aqui assistindo a Ingrid pessoalmente. Teve gol também da Duda e da Darlene. A Darlene marcou o 11º gol do Flamengo. Não faltou gol da Jucinara, né? E a premiação da Taça Guanabara, né, Marina? Só pra consertar, gol da Jucinara e também gol da ali por último da Darlene. E aí a premiação, as nossas capitães, Daiane e Cida, levantando a Taça Guanabara, Flamengo conquistando. E a Duda ali na estileira do óculos. Tomara que tenha essa festa hoje de novo, hein, Marina? Tomara que tenha essa festa de novo, é isso que a gente torce, né? É isso, é isso. E se você quer ficar iluminado com o nosso time feminino, quando aplicou essa goleada aí que acabamos de ver aqui na tela da Flá TV, presta só atenção nesse recado aqui do Galvão Bueno. Esse aí nasceu pra brilhar. Tudo que ele joga, acerta. É o iluminado. Olha, eu vou contar um negócio. Eu vou na boca. O cara acerta tudo e ainda saca mais rápido na PixBet. É Bet? Faz o Pix. PixBet do Brasil. Aí o recadinho do Galvão aqui na tela da Flá TV. A gente que acompanhou há pouco essa goleada do Flamengo sobre o Duque de Caxias, que garantiu o título da Taça Guanabara. E a gente passou, ô Marina Damas, na semifinal, depois da conquista da Taça Guanabara, vieram aí as semifinais contra o Fluminense, né? O Flamengo construiu a classificação na primeira partida, jogo fora de casa, quando venceu por 2-0 nas Laranjeiras. Bora então ver esses gols que acabaram dando essa vaga na final à equipe do Flamengo, aqui na tela da Flá TV. Roda aí, diretor. Olha, Blue, gol super importante, porque a gente perdeu o jogo da volta, a começar aí já no final da partida, tá? Um jogo bem disputado. Um dia intenso de calor, a Jucinara aproveitou ali uma bola parada, que sempre é uma boa arma para o Flamengo tentar seus gols. Assim conseguiu abrir o placar com a Jucinara já no final. E o segundo, que foi o primeiro da Laysa, com a camisa profissional do Flamengo, pegou de primeira ali, gol bonito, cruzamento da Isadora. E o passe da Kailane para a Isadora, destaque para essas três jogadoras que entraram no intervalo. Entraram no segundo tempo, perdão, e mudaram ali esse final do jogo. A Laysa marcou o gol com assistência da Isadora e a jogada que começa com a Kailane. Isadora, lembrando, começa como titular nesse jogo de hoje. Clássico estava escamado, elas entraram no final ali e ajudaram a construir esse placar. No jogo da volta, o Fluminense venceu por 1-0, mas esses 2-0 da ida garantiram o Flamengo na final. E fazendo uma correção, no Vale das Laranjeiras o jogo, né? Não nas Laranjeiras, no CT do Fluminense lá em Xerém. E, Nação, tem um recadinho aqui. Você já pensou em contribuir para o desenvolvimento de atletas de esportes olímpicos, futebol feminino e também futebol masculino de base do Flamengo sem gastar R$1 a mais do que você já gastaria? Pois é, com o Flaanjo isso é possível. Neste programa, você pode destinar até 7% do seu imposto de renda ao Flamengo sem nenhum custo adicional, recebendo 100% do valor transferido de volta na declaração de imposto de renda posterior. E esse dinheiro vai diretamente para os esportes do Mengão, que investem com muita seriedade na formação de atletas de ponta. Quer saber mais? Então acesse esse QR Code que está aparecendo aí na sua tela e conheça o Flaanjo. E lembrando, Marina, que durante a primeira fase o Flamengo enfrentou esse Botafogo aqui na Gávea mesmo, sob muita chuva, inclusive está chovendo nesse momento, o tempo virou no Rio de Janeiro, senhoras e senhores, a Júlia já está ali na beira do campo de capa de chuva, já estou observando daqui, e essa partida terminou 0-0. A gente vai acompanhar os melhores momentos desse jogo para aproveitar e apontar os caminhos para, quem sabe, uma vitória hoje nesse clássico que promete ser, mais uma vez, muito equilibrado, Marina Damas. Exatamente. Esse jogo aí, Blue, a gente esperava, eu confesso que eu esperava que fosse ser o grande jogo da competição, já avisando uma possível final entre Flamengo e Botafogo. Você já previa aí, é? Eu já previa. Rapaz. No começo da competição, na verdade, eu já imaginava, assim, é claro que tudo pode acontecer, né? Mas por se tratar das duas melhores equipes, as equipes que estão na elite, inclusive, o Botafogo e o Fluminense,
verdade, subiram para disputar no que vem junto com o Flamengo, que é a equipe que está sempre aí na elite do futebol brasileiro feminino. Não foi um jogo de muitas oportunidades, tá? Mas muito por conta da influência climática do dia. A Bárbara precisou fazer algumas boas defesas ali, mas foi um jogo realmente em que o Flamengo pouco criou, o Botafogo também. O Flamengo foi assustar um pouco mais já na final da primeira etapa. A gente está vendo aí alguns lances, mas a gente vai projetar o que, que provavelmente espera para esse Flamengo e Botafogo. Até agora foram 3 jogos dessas duas equipes nessa temporada 2023. 3 empates. Ou seja, não tem jogo fácil. E quando a gente fala que não tem jogo fácil, não é só por se tratar de uma final em que as duas melhores equipes da competição da primeira fase conseguiram conquistar essa vaga. É porque até os números mostram isso também. É claro que o número, às vezes, dá uma enganada se a gente não sabe como é que foi o jogo. Mas em quantidade, assim, 3 empates mostra muito equilíbrio realmente. E equilíbrio, são 3 empates, não são 3 empates com 3-3, né, 2-2. Foram equilíbrios de jogos sem gols, foram 2-0-0, um na Copa Rio e um aqui no Campeonato Carioca, como a gente está vendo aí. E não por falta de oportunidade, né? As goleiras indo bem também, a gente está vendo aí nos melhores momentos. É, esse jogo aí, não, realmente, a gente não teve muitas oportunidades, mas acho que tiveram, as goleiras saíram muito bem. Sim. Ali para fazer as defesas. E 1-1, que foi pela Copa Rio, um jogo que o Botafogo, inclusive, sai na frente, o Flamengo consegue empatar no segundo tempo. Empate importante, inclusive, que garantiu essa Copa Rio para o Flamengo lá no começo do ano, né, lá no início da temporada. O Flamengo que venceu no último jogo, né, não era considerado final, mas era considerado o último jogo, o Fluminense, por 3-0, e conquistou essa Copa Rio de forma invicta e inédita, a primeira vez que estava acontecendo a competição. Mas eu acho que já avisando esse jogo, né, essa final é para hoje, como eu falei, caminho difícil, acho que o Flamengo vai tentar ter mais a posse de bola nesses minutos iniciais. O Botafogo não vai dar a vida fácil para o Flamengo, muito pelo contrário, não vai, de certa forma, acho que vai ali brigar por todas as bolas, vai muito no embate. Então, como a gente já falou, vai ser brigado, vai ser disputado, são as duas melhores equipes dessa competição, somaram o mesmo número de pontos, têm o mesmo número de vitórias, e o único empate das duas equipes na primeira fase foi justamente entre Flamengo e Botafogo, sem gols. É isso, e a Julie tá lá debaixo de chuva e traz um convidado aqui, o técnico Maurício Salgado. É isso, Julie? É isso, Blu. Inclusive, a chuva tá apertando, tá? Eita. Muito bom dia, Maurício. Finalmente chegou o grande dia. O Flamengo e o Botafogo, como a Marina tava comentando, esse ano se enfrentaram 3 vezes e foram 3 empates. Hoje, alguém vai ganhar, alguém precisa sair ganhando, então eu queria que você falasse sobre isso. A opção também de botar a Mona Lisa no banco e começar com a Isadora. Sim. Bom dia. A questão desse retrospecto mostra exatamente o equilíbrio, né? Eu acho que é o equilíbrio que foi o campeonato, né, tem sido, e isso eu acho que eu vejo como uma coisa positiva, entre as grandes equipes, né, entre as equipes de camisa aqui do Rio de Janeiro. A gente está com uma expectativa grande, assim, e a gente, quando começou o campeonato, a gente está muito nesse foco de evolução, né, de uma equipe que vai evoluindo. E jogo decisivo, né, ele tem uma conotação diferente. Hoje é um dia para que a gente efetivamente mostre as nossas armas, né, e saia daqui vitorioso. Use todos os aspectos a nosso favor, né? O nosso elenco é um elenco que tem bagagem, tem experiência, as nossas jogadoras jovens que subiram, mas também já foram ganhando lastro, o jogar em casa, né, o defender a melhor campanha. E, obviamente, o buscar um título que não é o nosso agora. Então, a gente vem para buscar esse título. Quanto à questão da opção tática, é tática mesmo, né? A gente tem trabalhado desde a minha chegada, né, uma equipe que ela consiga ter variações de acordo com as necessidades e também que o time seja um grupo muito homogêneo, que a gente possa fazer isso. A gente diz durante o campeonato inteiro, a ideia hoje é que a gente tenha uma saída um pouco mais rápida em relação à saída de lá de trás, né? E a Isadora é uma menina que a gente ganha bastante mobilidade na marcação, pressão lá no alto. Então a ideia é que a gente consiga fazer isso no jogo hoje. Perfeito, bom jogo para vocês. Flá TV é mais Flamengo para você. Tá certo, Julie, as considerações iniciais do técnico Maurício Salgado. Detalhe o seguinte, hein, nação, que tal dar ainda mais destaque ao futebol feminino do Mengão? Seu apoio é fundamental e faz total diferença no crescimento da nossa equipe. Por isso, siga aí, ó, @ Flamengo Futebol Feminino no Instagram. E vamos juntos mostrar a força da maior torcida do mundo. E lá no perfil do Instagram do nosso futebol feminino, Marina, tem conteúdos, por exemplo, a gente acabou resgatando um depoimento da nossa zagueira e capitã Daiane sobre a preparação e a expectativa para o jogo de hoje. Vamos ver se vai comentar essa declaração da Daiane e já do Maurício. As expectativas são melhores, o time está muito confiante. A gente trabalhou muito a semana toda no que a gente precisava melhorar e nos últimos ajustes onde a gente tem falhando nos últimos jogos. E acredito que a equipe está toda confiante, todo mundo muito bem preparada para buscar esse título e fazer um bom jogo e levantar esse troféu.
Tá aí a Daiane, nossa zagueira e capitã. Sentiu confiança ali, ô Marina? Ela é experiente, sabe o que é decisão com a camisa do Flamengo, né? Com certeza, uma jogadora experiente, passagem do futebol europeu, seleção brasileira. Então, óbvio que eu senti confiança na nossa capitã, foi o que ela falou. Eu acho que o principal hoje, é claro, é um jogo decidido nos detalhes, mas tem que jogar bem. E eu acho que buscar essa evolução e mostrar essa evolução em relação até o que foi a semifinal. A gente sabe que a gente não fez um bom jogo na semifinal. Lá do lado do Botafogo também não foi um jogo fácil. O Vasco abre o placar no primeiro jogo, o Botafogo vai em busca, então teve um poder de reação muito forte. No jogo seguinte, no jogo da volta, a mesma coisa, o Vasco abre o placar, o Botafogo vai em busca desse placar. Então é uma equipe que está ali em constante busca de também, se o Flamengo, caso abre o placar, não desligar em nenhum momento, porque o Botafogo é essa equipe ali que vai incomodar, vai tentar buscar esse empate. E falando sobre a entrevista do Maurício, foi o que ele falou, está em constante evolução hoje. É um jogo realmente que a gente tem que atentar a todos os detalhes, erro praticamente zero, mínimo, em relação à Isadora, como a gente já falava. Eu gosto muito dela ali no ataque junto com a Crivellari, justamente para fazer essa pressão, como ele disse, na saída de bola adversária. Vai ser importante hoje o Flamengo pressionar essa bola ali, ficar com essa marcação alta. Precisa a todo momento ter essa postura dentro de jogo, essa postura ofensiva principalmente. Detalhe é o seguinte, Flamengo e Botafogo choveu no primeiro turno e agora chuva de novo. Olha, é o clássico da água. É impressionante, Blue, porque eu também não queria que tivesse o tempo que estava ontem, porque era desumano, o calor de absurdo foi no Rio de Janeiro, mas eu estava torcendo uma chuva muito aí na tela da Flá TV, pra que não, tá caindo o mundo. Para que não caísse essa chuva, porque justamente Flamengo e Botafogo, que eu esperava ser o melhor jogo da primeira fase, para mim não foi, justamente por conta... A chuva tecnicamente prejudicou. Exatamente, prejudicou muito as duas equipes, são equipes técnicas que gostam de rolar bastante essa bola, de gostam de ter essa questão da troca de passes, e não conseguiram, muito também por conta da chuva. Então, torceio para a chuva dar um pouquinho aí, uma amenizada. Para que o Mengão supere o Botafogo e a chuva daqui a pouquinho, 10 horas da manhã, bola rolando para você, torcedor. E ó, chegou o canal de WhatsApp do Mengão, hein? Nele você fica por dentro de todas as novidades e ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do mais querido do Brasil, é só apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que está aí, ó, aparecendo na sua tela. Você fica ligado nas informações do Mengão, o novo canal de WhatsApp do Flamengo. Muita chuva aqui, a nossa equipe está se protegendo. Você já viu a Julie Santos ali com a capa de chuva, o técnico Maurício também. Está todo mundo preocupado com essa chuva que cai no Rio de Janeiro. Já era a previsão depois do dia quente que fez ontem. Então, enquanto isso, a gente vai aqui para a escalação. É isso, meu diretor? Está na hora de escalar, então, a equipe do Flamengo para essa grande decisão hoje diante da equipe do Botafogo. Os dois melhores times do Campeonato Carioca Feminino 2023 entrando em campo já. Mengão que vem a campo hoje com a Bárbara, número 1 no gol. Na lateral direita, Gisele, meia dúzia. A zaga com Daiane, 3. Thaís Regina, 27. A Jucinara, 81, fechando pela esquerda. No meio campo, Cris, 8, 17. Thaísa, mais à frente um pouquinho, 7, Darlene, 10, Duda. No ataque, a opção aí que o Maurício havia comentado, inclusive, Isadora com a 77, ao lado da Crivellari, que veste a 19. No banco de reservas hoje, opções do técnico Maurício Salgado, Agatha, Mona Lisa, Cida, Kailane, Nath Pitbull, Núbia, Giovana, Luvaim, Dica, Pimenta, Laiza e Tuca. Esse é o time do Flamengo. Já está entrando em campo aí ao lado da equipe do Botafogo. Os times entrando em campo nesse momento. Você vai acompanhando aí na tela da Flá TV as equipes perfilando no centro do gramado. Flamengo, Botafogo também ali. A arbitragem. E os mascotinhos aí debaixo da chuva, rapaz. Tem mascote também com as meninas da Gávea. Nesse momento ali, saudando a equipe de arbitragem também. O time do Botafogo. Tá chegando a hora da grande decisão. Aqui na tela da Flá TV. Bora escalar o Botafogo então. O adversário de hoje nessa decisão. Jogo único. Botafogo hoje escalado com a Yasmin, número 1 no gol. E aí um trio de defensoras, né? Analon, 3. Karen, 4. Jana, 28. No meio-campo, Adriele, 5. Ju Santos, 19. Bruna, número 2. Pelo lado direito, a Chay, meia dúzia na esquerda, fazendo a ala. Um pouco mais à frente, a Mayara Vaz, número 30. No ataque, 11, Kellen e 21, Drica. Aí você vai acompanhando aí à esquerda, no banco de reservas do técnico Glaucio Carvalho, as opções que ele tem para o decorrer da partida, que será debaixo de chuva, mais uma vez.
E nação, a Fla TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo com transmissões ao vivo, hein? Programas históricos e conteúdo exclusivo para você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor disso tudo, quem é sócio-torcedor do Nação, tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br ou leia o QR Code ao lado e comece a curtir a Fla TV Mais e todos os seus conteúdos exclusivos. Aí os times posando para foto ali. Flamengo à direita do seu monitor, Botafogo à esquerda. Foto oficial, essa aí é aquela que vai para o quadro, né? Do título. Integrantes da comissão técnica, jogadoras. Que seja a foto do título do Mengão. Essa é aquele... Sétimo título do Mengão do Campeonato Carioca. Fala, Marina. Essa é aquela foto que eu vou botar no pôster no meu armário? É, rapaz. Eu sou dessas. Você coleciona pôsteres de times campeões? Que bota no armário? É, você lembra, coloca? Na porta do armário? Lembro. Antigamente era assim. Hoje em dia as portas são de correr, né? E não dá muito pra botar, né? É verdade. Eu tenho acho que pôster no armário ainda. Eu acho que eu sou mais antigo. Ah, eu também tinha. Guardei os meus. Mas esse daí eu quero fazer um pôster aí pra botar lá na minha casa. É isso. Torcer pra que isso aconteça. Vamos confirmar a arbitragem também aqui na tela da Fla TV. Hoje apita o jogo Regiane Caetano, assistente número 1, Nayara Mendes Tavares. Assistente 2, Samia Kelly Alves. Quarta árbitra ali, a Paula de Andrade. Ali conversando com as capitães, a Daiane. Também a Adriele, camisa 5 do Botafogo. Vão ali para a foto oficial também, ao lado das árbitras comandantes hoje dessa grande decisão aqui na Gávea. Debaixo de chuva, hein, professora? Debaixo de chuva, hein? E muita... A gente consegue escutar aqui da nossa cabine, né? No microfone ali que pega do campo, o barulho da chuva caindo muito forte no microfone ambiente. Fica ali, né? Na beira do campo, realmente. Vamos torcer pra dar uma diminuída nessa chuva aí. Não dá pra... É 8,80, né? Ou é muito quente, ou é muito calor, ou é muito frio. É isso. E atenção, hein, Nação Rubro-Negro. Seu dinheiro não pode ficar parado, hein? Faça um gol de placa investindo na plataforma gratuita do Nação BRB Fla, que conta com mais de 300 opções de renda fixa ou variável. Abra sua conta pelo QR Code, tá aí na tela, e confira outras vantagens do banco que joga junto com o Mengão. BRB é o nosso patrocinador master. Tá quase tudo pronto pra bola rolar. Debaixo de chuva, é final, é decisão aqui na tela da Fla TV. Aí a juíza conferindo os últimos detalhes para poder dar início a essa grande decisão. É a final do Campeonato Carioca Feminino 2023. Flamengo e Botafogo, times que, como disse a Marina Damas, só empataram esse ano. A disputa está realmente muito acirrada. E hoje uma vai ter que vencer, né? Nem se for nos pênaltis. Está ali próxima a bola, Crivellari, para dar o primeiro toque dessa grande decisão. A juíza... Nos últimos conferes, e eu já chamo você para participar conosco, hein? Faça a transmissão conosco, hashtag FuteFeminino na Fla TV. Já manda sua mensagem e força para as meninas da Gávea. Bola rolando! É hora de decisão aqui na tela da Fla TV. Flamengo e Botafogo, vale o título. O Flamengo já tenta chegar na primeira investida ofensiva, a primeira falta com 10 segundos de partida. 10 segundos de partida, a Thaísa... Acabou levando a pior na dividida e já está caída ali na intermediária de ataque. 10 segundos e ficou sentindo, hein? Nossa, mas chegou com tudo ali. A Ju Santos para cima da Thaísa. Não sei se tem que esperar para dar cartão não, hein? Chegou com tudo. Realmente vai ser um jogo pegado. Foi forte, hein? Foi forte a entrada. Se quisesse dar um cartãozinho amarelo já com 10 segundos de jogo, não seria nenhum exagero da juizona Rejane. Mas vamos lá, o Flamengo tem uma falta já nesse início de jogo. Tá levantando ali a Thaísa, já tá tudo bem com ela, sentindo um pouco ainda o joelho esquerdo. E a Darlene se aproxima da bola pra cobrança. Capricha, Darlene. Vamos pra cima. O Flamengo que tem a vantagem de decidir em casa pela campanha na Taça Guanabara. 4 jogadoras, 5 jogadoras do Mengão dentro da área. Bem jogada ensaiada, levantamento da Darlene. Subiu de cabeça, passou no segundo pau. Corta a zaga do Botafogo. Fica nas mãos da goleira Yasmin. Quase sobra a Daiane subir ali no primeiro momento. Mas a bola passou por ela e pelos defensores do Botafogo. Chutão pra frente da Yasmin. Domina por ali a Jucinara.
A Duda tentava a jogada para cima da Karen, foi tocada por baixo. Apenas arremesso manual. Daiane tocou para Thaís Regina. Bola para frente. Deu de cabeça a Thaísa. Dominou por ali pelo lado esquerdo. O time do Flamengo vem conduzindo. Mais um toque por baixo. O carrinho na dividida. Ela fica para a goleira Yasmin. O Flamengo tenta se organizar ofensivamente para fazer essa pressão na saída de bola. Dar aquele abafo inicial no time do Botafogo. Mais um chutão para frente. E a gente até entende nesse tipo de jogo. Já eu vou chamar a Marina Damas, mas com chuva é meio arriscado você sair jogando, tocando no campo de defesa. A gente vai ver algumas bolas alçadas durante esse jogo. Thaísa abriu na esquerda com a Darlene. A inversão de jogada aqui para o lado direito. Quem domina é Gisele. Saiu da área Crivellari para receber. O passe lá para dentro da área. Vai sobrar a bola para o Mengão. Corte da zaga do Botafogo. Cris, de pé esquerdo, ela aciona. A Darlene tentou o domínio e o giro perdeu o equilíbrio. Vai jogando pelo time do Botafogo, a Ju Santos. Já toca ali com a capitã Andriele. A capitã Andriele vira o jogo aqui no lado esquerdo. Desce o time do Botafogo com a Drica. É com perigo, tira de cabeça a Daiane. Corta dali. Chega no carrinho por ali. A Isadora ajudando na defesa. A bola segue com o Botafogo. Chay. Retrai a jogada. Começa no campo de defesa, sai jogando com a Nalon. Já abriu na direita com a Jana. Botafogo hoje com três defensoras. Veio de três zagueiras o técnico Gláucio Carvalho da equipe do Botafogo. Exatamente. Alon, Karen e Jana. Fazendo essa linha de três ali na defesa. Aí a Bárbara, goleira do Flamengo. Participando pela primeira vez da partida. Não recebe a pressão, não tem pressa. Chove muito aqui na Gávea. É final do Campeonato Carioca. Subiu lá na frente. Deu de cabeça a Duda, tentou recuperar a bola, acabou fazendo a pressão e a falta. Falta cometida pela camisa 10, Duda. Ficou caída ali agora a Adriele, sentindo a capitã do Botafogo. Duda se desculpa com ela. Deu o toque, saiu jogando a Ju Santos. Lá pelo lado direito, brigava por ali a Kellen. Adriele. Opa, jogada bonita agora da Adriele. Tentou inverter ali de pé direito na base do três dedos. Novamente a bola com a Adriele. Retraindo aqui para ajudar um pouco no campo defensivo a Crivellari. O toque ali para entrada da área. Recebeu a carga, pediu a falta. A Drica ficou caída, a juizona não deu nada. O tapa é lá no lado esquerdo com a Duda. O passe em profundidade para Isadora. Tentou o domínio, acabou perdendo o controle da bola. Corta por ali a zaga do Botafogo. É arremesso manual para o Flamengo. 4 minutos, agora 5 de jogo nesse primeiro tempo. Você está participando conosco na hashtag Futebol Feminino na Fla TV, no Twitter, deixando sua mensagem. Já eu vou registrar aqui também você que está no chat no YouTube. Blue. Deixa aí de onde você fala. Deixa sua força para as meninas da Gávea. Fala comigo, Julie. Cada vez mais a chuva aumenta, aperta. E agora até a comunicação aqui da nossa árbitra, né? Acabou caindo o fone dela. E por isso o jogo foi parado, que ela está colando aqui. E até falando um pouquinho sobre esses primeiros minutos, o Maurício está observando mais. Eu percebo que ele ainda está falando muito pouco. Mas é só o início, né? É início, né? As equipes se estudando ainda. A Julie abre o microfone dela, a gente consegue escutar o barulho da chuva. Abre o microfone aí, Julie. Caindo tão forte. Olha isso. Foi como eu falei, né? 8,80. Ou é muito sol, ou é muito calor, ou a chuva é muito forte. Que essa chuva pare, porque a gente sabe o quanto prejudica isso. O estilo de jogo das duas equipes e tecnicamente também o jogo acaba não sendo da maneira que a gente gostaria, né? Assim como foi naquele 0-0 na primeira fase. Eu falava aqui, Marina, que campo chuvoso, assim, situação dessa, é difícil sair jogando, né? No campo de defesa, trocando passes, então a gente vai ver muito balão pra frente. Inclusive, teve uma situação dessa, a gente até mostrou nos melhores momentos, no primeiro jogo. Vem o Botafogo, a tentativa de chute
Era da Drica por ali, foi bloqueado. Pode complementar, Marina. Primeiro jogo dessas duas equipes no Campeonato Carioca, na primeira fase. O Flamengo teve uma dificuldade ali na saída de bola. Essa bola acabou prendendo por conta da chuva, né? E poderia ter sido um lance perigoso pro Botafogo. Crivellari tenta o passe em profundidade para Duda. Domina por ali a Thaísa. Acionou a Duda. O corte por baixo da zagueira Karen do Botafogo. Brigou, recuperou a Duda. Lá na frente, chama para a tabela, ainda Duda, pelo lado esquerdo, recebe de perto a pressão de duas adversárias, ganha o arremesso manual. A marcação de basquete, que é isso? Levantou agora a mão ali a Drica, parecia aquela marcação de basquete. NBB é outro dia, minha gente. Arremesso manual para o Flamengo. Lá com a Jucinara. Ela briga no lado esquerdo. Ganha pelo lado do Botafogo a Bruna. Se mantém no campo de ataque o time do Flamengo nesse início de partida. 7 minutos jogados no primeiro tempo. Darlene tentou devolver. Ali para quem cobrou o lateral. Saiu mal o time do Botafogo. A tentativa de chute para o gol de fora da área. Arriscou por ali a Thaísa. Primeiro chute do jogo, a primeira finalização foi da Thaísa. Você acompanha aí no replay na Fla TV. Saiu jogando mal a zaga do Botafogo. E ela arriscou de fora da área de pé direito. E é uma das alternativas também, né, Marina? Chute de fora da área, bola molhada. Aproveitar esse artifício. Tentar pegar a Yasmin desprevenida ali, né? Thaísa foi bem ali nessa tentativa. Finalização, a primeira do jogo, 8 minutinhos. A gente falava desse tempo, do campo ali. Acaba prejudicando um pouco por conta da chuva. Então essa daí pode ser uma arma, pode ser uma tentativa, assim como a bola parada, que o Flamengo já teve uma oportunidade também com a Darlene. Thaís Regina tirou dali do jeito que deu, colocou pra frente. Ganha o arremesso manual o time do Botafogo pelo lado esquerdo de defesa. Dando um abraço pra todo mundo que tá chegando aqui no chat. Você que tá chegando aí no YouTube, já deixa seu like, meu parceiro. Chegou agora, meu parceiro, minha parceira, já chega deixando o like, ajudando a nossa transmissão. Mandando um abraço pro Alex Silva Pretinho. Tá aqui, ó. Bora, Mengão, fazer 4-0. Bora pra cima, Alex. Recupera a bola aqui, Crivellari. Sai jogando Darlene. Belo drible, bela finta. Levantamento em profundidade. Buscava por ali a Isadora. Bandeirinha já tá levantada. Posição de impedimento. Mandando um abraço pro Gabriel Silva. CRF sempre. Cicélio Silva, todo mundo ligado aqui na transmissão da Fla TV. Vem o Botafogo, chega com perigo bem agora no desarme o time do Flamengo, mas pegou uma falta. A juizona ali no primeiro lance. O jogo tá paralisado. Pega a bola ali a Gisele. Entrega pra Chay. Tá conferindo aí no replay, ó. A Chay acabou sendo empurrada pela própria Gisele, que desarmou duas vezes. Mas a árbitra acabou pegando falta para o Botafogo. Está perto da bola ali a Chay. Em bola contra a meta do Flamengo. Está por ali também a Kellen. Ajeita a barreira, orienta a goleira Bárbara. Partiu a Chay, levantamento de pé esquerdo no segundo pau, ajudando a zaga, tirou ali a Crivellari. Deu um toquinho de cabeça, a bola não saiu não. Ficou lá no lado esquerdo, saiu jogando a Jucinara. Bola pra frente, Driele. Ju Santos. Tocou na direita. Boa triangulação agora do time do Botafogo, mas rolou o desarme. Esperta no lance a Thaísa. Dominava por ali a Cris, recebeu a carga e a falta. Você vai acompanhando aí imagens, ó, do banco de reservas do Flamengo, tá ali em pé. O técnico Maurício Salgado, a Julie já trouxe a informação de que nesses primeiros minutos ele tá mais observando. Bem ali pertinho da jogada, o treinador rubro-negro. Muita chuva nesse momento no Rio de Janeiro. Depois de uma semana de sol intenso, a grande decisão do Campeonato Carioca Feminino 2023 ficou debaixo de chuva. Darlene, aliás, Duda, agora sim Darlene. Belo passe aqui para Crivellari no lado direito, levantou a bandeirinha mais uma vez. Assistente
assinala o impedimento do atacante rubro-negra. Bom passe agora da Darlene buscando a Crivellari. A intenção foi boa. Está jogando o time do Botafogo no campo defensivo. Maiara Cruz girou. Abriu aqui no lado esquerdo. O passe foi para a Drica. Ela encara de perto a marcação da Thaís Regina. Passou pela primeira, não passou pela Gisele, que estava ali ligada na cobertura. Doze minutos já se passaram, hein? Rapaz, como o tempo voa. Bem, Crivellari, mais uma vez ajudando na defesa. Saiu jogando com a Darlene. Corre pelo meio Duda. Darlene vai conduzindo. Ultrapassa a linha divisória. O passe em profundidade buscava a Duda. A bola acabou sendo bloqueada, interceptada pelo time do Botafogo. Mais uma vez, Maiara Cruz. Tocou lá na frente para Kellen. Ela tenta entrar na área pelo lado esquerdo. Faz a jogada, encara duas jogadoras do Flamengo na marcação. Corte por baixo da Daiane, tirando dali a capitã rubro-negra. Tirou do jeito que veio, do jeito que deu. É manual para o Botafogo, lado esquerdo de ataque. Aliás, é escanteio. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Escanteio para o time do Botafogo. O jogador do Botafogo está pedindo ali um auxílio com a bandeirinha. A bandeirinha de escanteio está caída ali por trás dela. Vem bola levantada na área do Flamengo. Na pequena área, saiu Bárbara e cortou por cima. No rebote domina a Chay. Abre mais uma vez na esquerda. Mais um levantamento do time do Botafogo. Na altura da marca do pênalti, quem é que sobe? Tira daí a Bárbara, acompanha, ela vai por cima da meta. E apenas tiro de meta para o Flamengo. As bolas aéreas, bolas alçadas, sem dúvida, vão ser hoje bastante utilizadas pelas duas equipes. E as mais perigosas, né? Sempre muito perigosa. Sim. O detalhe para Kellen, a camisa número 11 da equipe do Botafogo, ter bastante atenção com ela, tá, Blu? Ela é artilheira da equipe do Botafogo, ela tem 12 gols nesse campeonato carioca, segue. E ela quem domina, tenta fazer a tabela, domina por ali, Adriele, de pé direito, ela faz o passe para dentro da área, tira daí do jeito que dá, ajudando lá na defesa Duda. Tentou sair jogando agora há pouco ali a Gisele. E a gente está acompanhando aí, ó, a Kellen, artilheira do Botafogo, citada aqui pela Marina. Atenção nela. Bem no desarme a Duda, agora ajudando na defesa e a juíza pegou falta. Viu falta no lance, árbitra, o jogo tá parado. É artilheira da equipe do Botafogo no Campeonato Carioca. Em clássicos, ela só não marcou justamente contra o Flamengo, porque foi 0-0, e contra o Vasco na primeira fase. Mas marcou contra o Fluminense e marcou nos dois jogos da semifinal contra o Vasco. Então, atenção máxima na camisa 11 do Botafogo. Atenção máxima. E ela é grandona, né? É alta. Kellen, uma boa estatura ali. Falta para o Botafogo pelo lado esquerdo, quem vai para a cobrança é a Chay. Seis jogadores do Botafogo dentro da área do Flamengo. Vamos tirar daí, Mengão. Vem a Chay, faz ali uma sinalização com o braço direito. Autoriza a árbitra. A Bárbara pede atenção na defesa. Levantamento da Chay na direção do gol. Bárbara saiu e ficou com ela, goleira do Mengão. Quem sabe agora, hein? Quem sabe ligando um contra-ataque, uma jogada com velocidade. Fez o balão, fez a ligação direta. Agora a Bárbara. A tentativa era com a Thaísa, mas chegou bem a zaga do Botafogo para cortar. Chay. Toca com a Maiara. Novamente a Chay. Acabou não dominando aqui pelo lado esquerdo da Maiara Cruz. Manual para o Flamengo. Gisele se apresenta para a cobrança. Jogando no campo de defesa a Daiane. Capitã do Flamengo. Aciona a Cris. Boa jogada da Cris, clareou, abriu no lado esquerdo.
Levantamento, buscando a Crivellari lá na frente. Corre, Crivellari. Consegue ganhar. Briga por ela. Darlene chegou por ali, mas chegou cometendo a falta e não concordou não, hein? Não concordou com a falta agora. A camisa 7 do Mengão, a Darlene. Vamos conferir no replay. A Crivellari brigou. Jogadora do Botafogo. É. Aquela dividida por espaço ali. Ela já não alcançaria a bola, né? Mas... Juizona... Acabou dando a falta. O Flamengo já recupera. Já sai jogando pelo lado esquerdo. Último toque. A jogadora do Mengão. É arremesso manual. Pro Botafogo. 17 minutos e muita chuva aqui na Gávea, hein, gente? Muita chuva. Você vai acompanhando aí na tela da Fla TV. Essa dificuldade. Mais um clássico Flamengo-Botafogo debaixo de chuva nesse campeonato carioca feminino. Desce a equipe do Botafogo agora. Tenta a jogada por ali a Mayara Cruz. Mayara Vaz, na verdade. Tô falando Mayara Cruz, mas é Mayara Vaz, a número 30 do Botafogo. Tá aí a Cris. De pé esquerdo, ela tenta o passe em profundidade. Buscava Crivellari. Acabou deixando mais ali para a goleira Yasmin, que sai jogando. Esse é o time do Botafogo. Mais um passe errado. Gisele. Thaís Regina. Está jogando com a Daiane. Já abriu na esquerda para a Jucinara. Deu o passe, o tapa no fundo para a Crivellari, que mudou de lado, agora está pela esquerda. Partiu a jogadora do Flamengo, o atacante chuta de fora, por cima da meta. O Flamengo está começando a tentar arriscar essas finalizações de fora da área. A primeira foi da Thaís, agora a Crivellari também. Quer acertar uma no gol para testar a goleira Yasmin. Pra ver se está esperta no lance. Já cobrou o tiro de meta, sai jogando o time do Botafogo. O Flamengo tenta essa pressão lá na frente, ó, com a Cris. O passe nas costas da Thaísa. Dominou por ali a Mayara, deu o passe na frente buscando a Kellen. Se antecipou a Thaís Regina e ficou com ela. Sem brincadeira, ela dá um toquinho para a linha lateral. Foi aplaudida aqui pela torcida no lado de fora. Thaísa. Boa recuperação. O passe para Crivellari. Acabou batendo nela ali a Karen, zagueira do Botafogo, levando a pior na dividida. Tá pedindo ali um pouquinho de tempo para se recuperar. Levou a pior na dividida. A gente tá acompanhando aí o replay da jogada. Crivellari só ficou parada, né, Marina? Não fez nada demais que configurasse uma ação faltosa. Olha a chuva, cara. Quer trocar com a Júlia, Marina? Tô bem aqui. A Júlia tava sentada, agora ficou em pé. Eu tô olhando ela de longe aqui. Tá, eu tô chuva. Um pouco nervosa. Deve estar batendo até chuva a na cadeira. A cadeira dela aí deve estar molhada. Inundou a cadeira? Não, tá molhada, mas eu também tô protegida aqui, né? Debaixo dessa tenda. Tá, então tá tudo certo. A câmera acabou de passar por você. Tá jogando no campo de defesa o time do Botafogo com a Nalon. Retrai a jogada com a goleira Yasmin. Já é o segundo passe que essa jogadora do Botafogo, Adriele, ela dá e vira o rosto. Gosta de uma jogada plástica. Camisa número 5. Vem aqui pela esquerda, Chay. Chegou por baixo, brigando por ali a Thaís Regina. Coloca pela linha lateral. Tá indo em todas a Thaís Regina. Verdade. E tá caída ali a jogadora do Botafogo, a número 21, Drica. É clássico, né? Com 10 segundos de jogo, a gente já viu a primeira entrada. Dura, hein? E o, na nível, de, e o nível de disposição que seria aí das jogadoras nesse clássico. E parada técnica, Marina Damas. Parada técnica aqui na Gávea. O detalhe é o seguinte, antes do comentário da Marina Damas, eu tenho um recadinho para a Nação Rubro-Negro. O seu dinheiro não pode ficar parado. Faça um gol de placa investido na plataforma gratuita do Nação BRB Fla, que conta com mais de 300 opções de renda fixa ou variável. Abra sua conta pelo QR Code que está aí, ó, aparecendo na sua tela, e confira outras vantagens do banco que joga junto com o Mengão. QR Code aí na direita da sua tela. A Jússi vibrando ali. Tá
Tomara que seja essa vibração hoje também aqui pra gente levantar. A gente tá vendo ali a corrente, né? Nessa parada técnica. E o jogo até aqui, Marina Damas, debaixo de chuva, de algumas trovoadas. Agora eu ouvi barulho, hein? Você ouviu, né? 10h20 da manhã. Não tá fácil, não. Muita chuva. Achava que era meu estômago roncando já de fome, mas trovoada. Tem que tomar café da manhã, tem que se preparar aqui pro jogo. Não tomei, cara. Dei mole. Um jogo ainda de poucas finalizações, né? O Botafogo acho que tenta chegar um pouco mais próximo do gol do Flamengo. Já obrigou a Bárbara ali a fazer duas defesas. Teve oportunidade na bola parada. O Flamengo também teve uma com a Darlene. E depois duas finalizações de fora da área. Teve a Thaísa e teve também com a Crivellari. Mas não é uma equipe que assusta e que ainda não conseguiu fazer muito aquela pressão na saída de bola que o Maurício Salgado quer. Utilizando a Isadora, utilizando a Crivellari também. A gente vê a Cris sempre ali aproximando, tentando incomodar. Botafogo jogando com uma linha de três, como a gente já falou, Nalon, Karen e Jana, fazendo essas três zagueiras ali atrás, né? Esse setor defensivo da equipe do Botafogo. Mas não é um jogo ainda que oferece muitos perigos ali, nem pro Flamengo, nem pro Botafogo. E Nação, quem é que não gosta de conforto, hein? Os clientes do Banco Nação BRB Fla têm toda a mordomia quando vão viajar pelos aeroportos de Brasília, Congonhas e Santos Dumont. Os espaços VIP são climatizados, contam com internet grátis, estrutura para trabalhar e lanchinhos gostosos. Para você que está com fome que nem eu, meu parceiro, abra sua conta pelo QR Code e confira no regulamento todas as outras vantagens do banco que joga junto com o Flamengo. Espaços VIP do Nação BRB Fla tem lanchinhos gostosos, Marina Damas. Iria bem agora aqui, hein? Gosto, hein? Essa parada técnica. Tem participação? Tem espaço para uma participação aqui para a galera que está participando com a hashtag FuteFeminino na FlaTV? Então bora acompanhar, enquanto o jogo não volta. Olha aí, ó, Thaís Teixeira. Hoje é dia de final, ela não poderia ficar de fora, né? Para cima delas, Mengo, vamos apoiar as meninas da Gávea para mais uma vitória. Mais um título do nosso futebol feminino. Ó, meu Mengo. Time de raça, amor e paixão e tradição. FlaTV é mais Flamengo para você. Obrigado. Marmengo também tá ligado. Bora, meninas da Gávea. Hashtag FuteFeminino na FlaTV. A gente tá acompanhando aí. Olha que gracinha. Essa é a Sofia. É a sobrinha da Dai. Tá todo mundo lá apontando pra Daiane. Em Uberlândia, Minas Gerais, perdão. Na casa da vovó e do vovô. Estaremos lá semana que vem, hein? Estão todos assistindo lá. A Adriana, a Drica, irmã da Dai, mandou essa foto pra mim. Falou, ó, todo mundo assistindo aqui, hein? Todo mundo assistindo a Dai, essa final. Legal, cara. A Sofia é linda. É a Sofia, sobrinha dela, assistindo lá na casa da vovó e do vovô, diretamente de Uberlândia. Minas Gerais. Pãozinho de queijo gostoso essa hora, hein? Estamos chegando sábado que vem aí, América Mineiro e Flamengo, no Parque do Sabiá. Manda pra gente, Drica, manda pra gente. Vou buscar em casa, hein, esse pão de queijo, hein? Obrigada pela audiência de todo mundo, né? Sempre aqui com a gente, ligadinho na FlaTV. É isso. Intervalo, mais participações para você que utilizou a hashtag FuteFeminino na FlaTV. Continue mandando e participando. O jogo vai voltar aqui. Reposição de bola da Chay pelo lado esquerdo. Ela ganha mais um arremesso manual. Tenta sair jogando ali pela ponta esquerda, a Drica. Último toque da Gisele. E aí escanteio para o Botafogo. Vem o Botafogo pelo lado esquerdo, cruzamento da Maiara. O domínio não foi bom ali dentro da área. O corte da defesa do Flamengo. A pressão na saída de bola. Tentou ali a Darlene, conseguiu sair jogando bem, Adriele. Tocou na Bruna. De cabeça, olha ela aí. Juberlândia, Daiane tirou dali. Mais um toque por ali da Karen. A posse de bola já fica novamente com o Flamengo, que recomeça a jogada com a Thaís Regina. Levanta a cabeça. Vai jogando com a Gisele. Recua na Bárbara. É a final do Campeonato Carioca Feminino na tela da FlaTV. Jogo único. Decisão. Vale título. Pro Flamengo vale o 7º título do Campeonato Carioca, hein? Hegemonia total no estado do Rio de Janeiro. Darlene. Thaísa. Abriu aqui com a Duda pelo lado direito, agora recebendo a número 10. Vai levando o Flamengo adiante. Passou agora a Gisele. Se aventurar um pouco mais no campo de ataque, recebeu o toque por trás. E a falta, Duda, hein? No primeiro lance ali, a carga da Maiara Vaz. Abre os braços ali a Duda, pede a falta. O que a juíza vai marcar? Falta na Gisele, falta na Duda. Marcou a primeira falta, ele deu para ouvir aqui no microfone ambiente da FlaTV. Trazendo o barulho da chuva e de tudo que acontece dentro de campo. Tá
Aí a goleira Yasmin vai pintar com bola levantada na área do Botafogo. Quem sabe uma boa oportunidade para o Mengão nessa bola aérea. Pede atenção ali, duas jogadoras na barreira, a goleira Yasmin. Jucinara está por aqui para a cobrança de pé esquerdo e a Darlene para a cobrança de pé direito. Vamos lá, Mengão, vamos lá, Mengão. 23 do primeiro tempo, levantamento da Jucinara para dentro da área, o corte da zaga do Botafogo. Complementa por ali a Maiara. Deu o tapa na frente para a Adriele. Tenta o passe em profundidade, era para a Drica. Chega primeiro, a zaga do Flamengo sai do gol, a Bárbara ali para receber. O giro da Duda. Com falta da Duda? A Duda fez o giro ali para cima da Chay. E no entendimento da árbitra, falta. O Botafogo tem pressa, já cobrou. Jana. Bruna. Domina por ali a Kellen, saindo um pouco da área agora. De cabeça a Karen. A Cris coloca lá pra frente de novo, tenta cortar por ali a zaga do Botafogo. Espirrou o taco. Maiara Vaz domina no círculo central, encara a marcação da Thaísa. Botafogo já tem posse, chega bem pelo lado esquerdo, vai chegar primeiro por baixo o corte da Duda, ajudando no campo de defesa. Ela deu tapa pela linha de fundo, é mais um escanteio pro Botafogo. Vai tendo uma sequência de escanteios nesse primeiro tempo. Teve mais que o Flamengo. Chega mais, né? Foi o que eu falei até na parada técnica. O Botafogo chega mais. Obrigou já a Bárbara a fazer duas defesas ali. O Flamengo só arriscou de fora da área duas vezes. Não leva tanto perigo. Vem pra cobrança Maiara, de pé direito. Bateu curto, bateu por baixo. Recebeu de volta, tá mais perto da área. Recebe dali a carga da Duda. Ela tenta um cruzamento, saiu fraco. Tira dali do jeito que deu. A zaga do Mengão com a Thaís Regina. E ficou caída lá, Maiara, fora de campo. A chegada da Duda acabou levando a pior e ficou caída. Botafogo com menos um nesse momento. E a Chay tá pedindo o quê? Ela tá rolando para dentro do campo, é isso? Aqui não dá para ver exatamente a linha. Mas aparentemente tá fora do campo a Maiara, né? A Chay vai pra cobrança do arremesso manual. Buscava a Adriele. Mais uma vez a Duda ajudando no campo defensivo. E olha aí, cara. Olha o clarão dentro de campo. Mais um trovão por aqui na Gávea. Olha o barulho, Marina. Ouviu? Ô, Blue. Oi, Julie. E agora o Maurício está pedindo bastante para acelerar esse jogo, para a Bárbara, né? Bater esse tiro de meta mais rápido, que ele quer acelerar. Ele quer que o Flamengo chegue ao campo de ataque também, né? O Flamengo não está conseguindo chegar. Acho que o Botafogo vai conseguindo se distribuir melhor em campo, e o Flamengo está tendo essa dificuldade de chegar. O Blue até falou, né? Mais um escanteio aqui para o Botafogo, que está tendo mais oportunidade justamente por conta disso. O Flamengo tem dificuldade de passar dessa linha de meio campo para chegar mais ali o ataque e ligar essas peças, né? Justamente nessa ligação que a Duda ia tentando fazer agora para encontrar a Crivellari e a Isadora lá na frente. Tenta botar no chão ali a Cris, dá o último toque. Acabou pegando falta do time do Botafogo, cometida pela Karen. É isso, tem que trabalhar mais essa bola, né? Sair jogando, não ficar só esticando essa bola lá pra frente, porque senão devolve a bola pro adversário toda hora. Tá ali perto da bola pra cobrança, a Thaís Regina, também a Thaísa, sai jogando com a Daiane. Darlene. Volta na Daiane. No campo de ataque, a capitã rubro-negra. Abre na direita com a Thaísa. Ainda mais na direita pra Gisele. O passe era para Duda, tentou colocar na frente, briga por ali a camisa número 10, protege a Chay, recebe mais uma falta. Quem marcou dessa vez foi a assistente. 27 minutos desse primeiro tempo, é decisão aqui na tela da Fla TV. Você que está chegando agora, acordou agora, meu parceiro, pegou o bonde andando. Final do Campeonato Carioca, jogo único. As duas melhores equipes da competição se enfrentando, Flamengo e Botafogo. No primeiro turno, um empate 0-0. E hoje, por enquanto, um 0-0 insistente. Lembrando que, caso termine empatado o jogo, a decisão é diretamente dos pênaltis. Opa, e agora uma chegada mais dura ali para cima da Thaís e vai pintar o primeiro cartão amarelo do jogo.
Para a camisa 5. É isso, confirmando aí, portanto, a Julie Capitão Santos. Capitão do Botafogo. Capitão do Botafogo, tá amarelada, Adriele. Camisa 5, chegou com tudo ali para cima da Thaísa. Thaísa que já levou a segunda pancada, né? Levou uma logo no início do jogo e agora essa. Tá fácil para a vida da Thaísa não, hein? Não tá fácil. Bem naquela região ali abaixo, um pouquinho da caneleira. E tá aí a confirmação. Adriele, número 5, capitã do Botafogo. Boa jogadora, aliás, né? Já tá amarelada. Duda recebe a bola pelo lado direito. Quem sabe agora Mengão. O lançamento para dentro da área. Subiu por ali a goleira do Botafogo. No rebote, a tentativa de chute. De pé direito da Isadora. Pegou mal, pegou torto na bola. Colocou pela linha de fundo. A camisa 77 do Flamengo. E houve uma dividida lá dentro da área, tem duas jogadoras caídas, né? A goleira do Botafogo, a Yasmin, você vai acompanhando aí na tela da Flá TV o replay da jogada. A dividida da Darlene com a Yasmin. E no rebote pegou mal na bola ali a Isadora. Colocou longe da meta. O jogo tá paralisado pro atendimento. A Yasmin, a Darlene já levanta, já tá tudo ok com a camisa 7 do Flamengo. Ô, Blue. Fala, Julie. Agora que o... Eu tava falando sobre o Maurício, né? Que ele tava pedindo pra acelerar mais o jogo. E agora que a bola tá parada, ele pediu pra ser mais agressivo. Pra chegar lá e chutar mesmo. Ele quer finalização, então ele quer que seja mais agressivo. E a Kelly tá... aquecendo aqui a Kelly, goleira do Botafogo. É porque a gente acompanhou aqui, Júlio, na imagem, no replay. Caiu mal demais ali a Yasmin, na verdade. Ela caiu se equilibrando por cima de uma perna só. Deu uma leve entorse, torção ali no joelho direito. Mas que, olhando assim, né, Marina, parece até preocupa. É, exatamente. Achei até que a Kelly até ficou ali no aquecimento, né? O sangue dela tá quente, ela pode tá conseguindo voltar agora, mas é aquela dorzinha que aparece depois do jogo. Tomara que não seja nada demais aí com a goleira do Botafogo também. Que sai jogando pelo campo de defesa com a Ju Santos. Pressão do Flamengo na saída de bola. Brigou por ali a Duda. Tá guerreira a Duda hoje, hein, cara? Cortando todas por ali. Seja na defesa, no ataque. E tá aí a Yasmin, ó. Daqui a pouco tava caída, precisou do atendimento médico. E a imagem melhorou um pouco, o visual melhorou um pouco. A chuva deu aquela estiada, deu aquela passada, Júlio. Ainda... tá firme por aí. Agora tá chuviscando bem fininho, mas continua chovendo. O pancadão já passou, né? É, exatamente. Tá certo. E vem o time do Botafogo pro ataque com a Kellen. Chegada perigosa do time do Botafogo. Ajudando ali na marcação a Crivellari. Vem a Duda mais uma vez. Bem, guerreira no desarme. Mais um desarme da nossa camisa número 10. Crivellari saiu jogando com a Duda. O tapa pra Thaísa. Daiane. Flamengo agora tentando acelerar o passe. Nas instruções do técnico Maurício Salgado. Bom giro da Daglene, foi puxado e ficou. Não teve falta? Rapaz, levantou a Darlene e correu atrás do prejuízo. Já tá saindo jogando o Botafogo, se enrola ali na saída de bola. E arremesso manual a ser cobrado pela Jucinara. Cris. Duda. A tentativa de jogada era com a Darlene, o passe saiu errado. Kellen. Tentou ali chegar na marcação a Daiane, a Kellen passou, fez um cruzamento ruim. Posse de bola pro Flamengo. E a falta aí agora da zagueirona do Botafogo, a Jana. E toda hora parando esse jogo no primeiro tempo, hein, Blutier? É. Algumas faltas que, não, se não são das mais graves, né, daquelas mais doloridas, ô Marina, mas não, são faltas em quantidade, aquelas faltas que vão picotando. Sim, exatamente. O jogo. E claro, tem certos momentos do jogo que tem que parar, dos dois lados, exatamente. Né? Nem só do Botafogo, nem só do Flamengo. Exato. É um jogo, às vezes, muito picotado, né? Picotado, é. E tem certos momentos ali que você pode dar vantagem, não foi nesse caso, tá? É. Gisele. Tenta levar o Flamengo pro campo de ataque, brigou por ali a Duda. Chegou dividindo com a Jana e acabou pegando uma falta da Duda. A juíza também... Galera aqui do lado de fora, pelo amor de Deus. Chateada ali com a marcação da árbitra. Toda hora parando, fica chato. Para muito o jogo ali, a juizona do jogo, a Rejane. O que você viu aí, Marina? Você viu falta? Sinceramente.
Melhor não falar do time. Mas é o que foi marcado, 32 desse primeiro tempo. Vamos lá, Mengão, vamos animar esse jogo aí. Faz tempo que eu não narro um chute do Flamengo. O último foi o da Isadora, que acabou pegando mal na bola. Vai sair jogando ali a zaga do Botafogo com a Jana. Bola pra frente, na base do chutão. Pra ninguém, vai ficar tranquilona por ali a Thaís Regina. Deixou pra Bárbara, goleira. Mais um chutão pra frente, mais uma tentativa de ligação direta. Domina a Chay. Recupera a posse pro Botafogo. Cris. Posse com o Flamengo. Ultrapassa a linha divisória, Cris. Tenta o passe em profundidade para Duda. Acionou a Darlene lá pelo lado esquerdo, mas chega primeiro. A Karen recuando para a goleira Yasmin. E toma ali chutão. De peito chegou ajeitando a Daiane. Não deu falta agora a juizona. Mudou um pouco o critério dela, hein? Eu já vi ela marcar umas 30 faltas dessa no jogo aí. Tira por ali a Thaís Regina. O tapa para frente. Tentava chegar nela a Thaísa. Bruna. Tentou a tabela por ali, dividiu por baixo com a Thaísa. Aliás, a Jucinara era quem brigava por ali com a Bruna. Ganha um arremesso manual, a posse para o Flamengo. Marrando a chuteira ali a jogadora do Botafogo. Tudo igual, 0-0 por enquanto. Estamos tendo aí decisão nos pênaltis, hein? Aí meu coração não aguenta, Marina. Duda. Pelo lado esquerdo, já passou pela primeira adversária. Tentou a ligação com a Isadora. Isadora brigando. No pé de ganha no combate. Tira dali a zaga do Botafogo. Gisele. Vem o Flamengo pelo lado esquerdo, chega com a Duda. A tentativa de lançamento para dentro da área ficou caída por ali. A jogadora, na verdade, era Crivellari quem fechava pela esquerda. A Duda tentou o passe para dentro da área. Darlene briga com a Chay. Pressão aqui da Daiane, fungando no cangote da atacante adversária. Levou a melhor ali sobre a Drica. Você falou sobre pênalti, né? Disputa de pênalti. Que o coração, né? Haja coração. Ah, eu não aguento. Só lembrando que o último campeonato carioca que o Flamengo conquistou, que foi em 2021, foi conquistado na disputa de pênalti, tá? Flamengo e Fluminense aqui na Gávea, no dia 26 de novembro de 2021. 1-1, Flamengo e Fluminense. Flamengo conquistou nos pênaltis. Traz boas recordações, então. Mas é um nervosismo danado, né? Não, eu não quero também. Eu só tô falando que a última conquista foi dos pênaltis. Mas querer, eu não quero, não. Ninguém quer. Vamos resolver essa parada nos 90. Vamos resolver. E lá vem a Duda, trazendo o Mengão pro ataque. Tocou na Darlene, tentou a tabela. A bola fica com a Duda, mas o toque na Darlene foi faltoso. E o jogo tá parado. Podia ter dado vantagem nesse lance, né? A bola tinha ficado com a Duda ali pela esquerda. A Darlene ficou caída, mas parece ter sentido a camisa 7 do Flamengo. Tá ali levando as mãos. A perna direita vai levantando agora a Darlene. Você tá acompanhando aí, ó. Vamos rever esse lance. Chegou ali pra cima da Darlene. Me pareceu a Nalon. Na verdade foi a Karen, a número 4, quem fechava por ali. Mais uma falta um pouco depois ali do círculo central. Já próxima intermediária de ataque do Flamengo. Bola levantada dali, será? É isso. Tá perto da bola da Darlene. Vai pingar bola na área do Botafogo. Quem sabe nessa bolinha parada, hein? Vamos aproveitar a oportunidade. Levanta o braço ali, sinaliza a Darlene. 4 jogadores do Flamengo, 5 dentro da área. Ela levanta de pé direito, na altura da marca do pênalti. Subiu de cabeça, o toque pro gol, mas acabou pegando uma falta de ataque da Daiane. E ela discorda da arbitragem. Sai ali, balançando a cabeça negativamente. A Daiane leva vantagem nesse tipo de jogada, né, Marina? Pelo sempre alto. Ela consegue espetar todas essas bolas. Fica ligado na segunda bola para quem sabe aproveitar aí um rebote. É sempre a boa opção de ataque do Flamengo, essa bola parada. A Daiane subindo ali nessa jogada aérea. Ela costuma ganhar, é muito alta, né? Uma zagueira bem alta. Costuma ganhar nessa bola. Já marcou gols, assim, com a camisa do Flamengo. E acho que foi um
se essa jogada estivesse valendo, seria uma das jogadas mais perigosas do Flamengo, né? Que sim. Precisa ser agressivo. O Maurício já pediu isso. Eu já falei isso também aqui nesse primeiro tempo. O Flamengo precisa ser mais agressivo, trabalhar também mais essa bola, não ficar na base do chutão. Acho que chutão não vai resolver o jogo, muito pelo contrário, porque acho que a equipe do Botafogo acaba, às vezes, conseguindo esse desarme e consegue, às vezes, ligar uma jogada mais rápida, mas tá vendo aí, mais uma oportunidade. Na bola parada, a Darlene foi e quem subiu ali foi a Dai, mas acabou não, já não tava valendo mais o lance. Essa segunda bola que a gente tem que ficar ligado, né? Quem sabe espetar pro fundo da rede. Tem o Botafogo tentando atacar pelo lado esquerdo com a Chay. Na marcação ali, a Gisele corre atrás da Maiara, o Botafogo chega com perigo. Retraiu a jogada para achar e ela tenta fazer o cruzamento. Acabou colocando direto nas mãos da goleira Bárbara. Pede pressa o técnico Maurício Salgado. Pede o Flamengo no campo de ataque. Crivellari, que agora está lá pelo lado esquerdo. Tocou na Thaísa. Passou por aqui a Gisele, recebeu a Duda. Tá pedindo ali pelo meio. A Gisele tocou na Duda, tabelou, vem o Flamengo conduzindo pela meia esquerda, Duda. Deu, tá para frente, entrou na área, o corte por baixo ganha o escanteio. O corte da Karen, providencial, e uma bela jogada agora individual da Duda, hein? Chamando a responsa. A camisa 10 do Mengão. Escanteio lá pelo lado esquerdo, se apresenta para a cobrança da Arlene. Foi bem agora a Duda. Chamou na tabela, carregou, deu tapa na frente. É isso, é final, gente. Vem a Darlene para a cobrança do escanteio. Ela olha ali para dentro da área, quem sabe na cabeça da Daiane, teleguiado, levantamento na marca do pênalti, subiu a Daiane mais uma vez, tocou para o gol, a defesa da Yasmin. Mais uma que a Daiane ganha no alto, hein? Cruzamento teleguiado da Darlene para a Daiane na marca do pênalti, ela sobe muito mais alto que as zagueiras adversárias. Vamos explorar essa jogada, Mengão. Domínio errado agora da Thaís Regina. Se recupera na jogada, por baixo, corta. Chay. Vem o Botafogo com a Kellen. Duas jogadoras do Flamengo na marcação. A Cris e também a Gisele. Tá aí o cruzamento da Chay para dentro da área. Subiu de cabeça, tirou a Daiane. O Blue tem uma jogadora caída aqui no campo. Tá paralisado, coloca para fora a bola agora. É a Adriele. Tá ali a capitã do Botafogo caída, não é isso, Julie? Isso, mas estavam esperando finalizar a jogada para poder parar a partida e receber o atendimento. Mas o próprio time dela podia ter parado, né? E agora ela está reclamando ali com a arbitragem, que teria rolado alguma falta, alguma coisa do tipo. A gente vai rever aquele lance, mais uma chegada de cabeça da Daiane, hein, Marina? Foram duas na sequência, as duas melhores chegadas ali do Flamengo, mais próximas, né? Ao gol, a primeira não estava valendo, a segunda... Ela tem muito tempo de bola, impressionante, né? É impressionante, ela ganha todas, é muito difícil, né? Ela não conseguir ganhar, às vezes consegue converter em gol, às vezes não. Com a defesa da Yasmin no lance anterior, a mesma coisa. E as duas bolas, a Darlene cruzando para a Daiane cabecear. Quem sabe essa seja a forma do Flamengo encontrar esse gol, um pouquinho, né? Mais fechado ali na marca da pequena área, ela espetar uma bola dessa de cabeça é gol. Vai ser difícil a Yasmin pegar, hein? Exatamente. Fica a dica. O jogo está paralisado ali para atendimento. A jogadora do Botafogo deu bola ao chão, a árbitra sai jogando o Flamengo com a Daiane. Thaís Regina. Domina pelo lado direito a Gisele. Um pouco mais atrás com a Thaísa. Ela tocou na Darlene. Passe no meio, tabela. O chute de fora da área, de longe pro gol! Precioso nada. Que golaço fez a Darlene abrindo o placar pro Flamengo. De muito longe, do meio da rua, ela mandou um sapato de pé direito, encobrindo a goleira Yasmin, que ficou olhando, fazendo o golpe de vista. Não acreditou que essa bola entraria. Golaço da Darlene. Abre o placar pro Flamengo na decisão do Campeonato Carioca. Tá na frente o Mengão. Assina, Darlene. Assina que é seu. Que golaço. 1-0, tá na frente o Mengão, Marina Damas. Golaço, Blue Thierry. Golaço, aço, aço, aço de final. Não é uma jogadora
que treme na base quando é final, não. Tem que respeitar. Decide, Copa Rio, 3 gols dela, hat-trick, Flamengo e Fluminense. Flamengo e Botafogo, 1 gol até agora. Tava difícil, o Flamengo precisava ser mais agressivo. Aproveitou a oportunidade e foi como se falou, não foi despretensioso, não. Tinha a direção certa e essa direção era no gol. 1-0 Mengão, mostrando valer esse mando de campo. Agora é manter essa disputa, ganhar todas as bolas, continuar nessa pressão e tentar ampliar esse placar. Finalzinho do primeiro tempo, gol super importante. O chute quase me pega de surpresa. Se me pegou de surpresa, pegou também a Yasmin, que ficou fazendo aquele golpe de vista ali, não acreditando que dali a Darlene conseguiria fazer esse golaço. Foi por cima e foi ali no canto, né? Quase que no ângulo, mas encobrindo a goleira do Botafogo. Que golaço da Darlene. A gente vai acompanhar o replay por outro ângulo. Ó. Ela acreditou mesmo, mandou o sapato de longe. Tava adiantada um pouquinho a Yasmin. Tava adiantada, mas você viu que ela só ficou olhando, né? Não tinha como. Não tinha como. Não tinha como ela pegar. Tava adiantada, percebeu a Darlene e mandou um foguete. 1-0, tá na frente o Mengão. Vem o Botafogo pelo lado esquerdo, tem uma falta. Vai ser cobrado pela Chay. Vamos manter aí, Mengão. 43, bora virar esse primeiro tempo vencendo, hein? Importante. Que golaço da Darlene. Levantamento, bola levantada na área do Flamengo. Saiu por ali a Bárbara. Quem é que sobe e corta por ali a Thaísa? Sai todo o time de dentro da grande área. A bola volta com a Chay. Brigou por aqui a Darlene e ganhou. O passe em profundidade. Bolão na corrida para Cris. Ela, bola, o goleiro e o gol. Recebe de perto a marcação. Cris entrou na área. O toque pro gol! Gol! Do Flamengo! Cris, número 8, num contra-ataque fulminante do Mengão. Roubada de bola no campo de defesa. O passe em profundidade para Cris. Olha aí a Darlene, ó, autora do primeiro gol, desarmando e dando esse passe. Faz e me abraça, Cris. Ligou na terceira marcha ali, a camisa número 8. Recebeu a marcação da Adriele, que já tinha cartão amarelo. Ficou com medo de fazer a falta e ser expulsa. E a Cris foi dentro do gol. 2-0, o Mengão tá na frente. 2-0, o Mengão vai vencendo a decisão, Marina Damas. Que disposição da Darlene, hein? Marcou, abriu o placar para dar aquela confiança pro Flamengo. Acho que tava faltando isso. Darlene entra no jogo, na verdade, hoje faz uma partida bem melhor em relação ao que foi a semifinal, o time todo, né? E dessa reta final agora cresce muito o Flamengo. O primeiro gol da confiança, o segundo agora, como você bem disse, Drelli já tá amarelada. Você viu que ela já ia tirando o corpo se ali. Ela faz ficou... a falta, seria expulsa, né? Exatamente, ela seria expulsa, muito provavelmente ali entrando na área seria pênalti. Ela deixou ali o corpo, sabia que provavelmente ela não ia conseguir, não conseguiu ganhar da Cris na disputa. Segundo gol do Flamengo numa ligação da Darlene, roubada de bola espetacular. 3 minutos de acréscimo. E mostra todo o poder que o Flamengo precisava ter, né? Desse poder ofensivo, dessa raça. O Flamengo tá mostrando muito isso nessa reta final de primeiro tempo. 2 gols e agora concentração máxima, se puder fazer o terceiro, melhor ainda, porque vai fazendo valer esse mando de campo, hein, Blue Cherry? Vai fazendo valer o mando de campo e não tem chuva que atrapalhe o Mengão nessa final. Falta agora marcada pela árbitra ali, cometida pela Duda. Falta perigosa, bem próxima à risca da grande área. 3 minutos de acréscimo, informou a Dili Santos. Vamos até 48 nessa primeira etapa. 2-0 Flamengo. Bem demais, hein, Mengão? Vamos segurar essa vantagem, vamos virar vencendo por 2-0, que tá lindo. Tem uma boa oportunidade de Botafogo agora na cobrança de falta. Vamos ficar ligado aí. 4 jogadoras na barreira, pediu a goleira Bárbara. Vai orientando, ajeitando por ali. Vamos tirar daí o chute de pé esquerdo por cima da meta, todas assim. 46, quase 47 desse primeiro tempo, minutos finais da primeira etapa. E o Mengão vai vencendo a decisão contra o Botafogo. Por enquanto vai faturando o 7º título da história do Campeonato Carioca Feminino. E contra esse rival que ganhou da gente ano passado, né, Marina? Hoje uma espécie de revanche. Vamos em pouquinho, né? No intervalo a gente fala sobre isso. No intervalo a gente fala sobre isso. E hoje tá dando Mengão. A galera tá chegando em peso aqui. Quase 10 mil pessoas assistindo a nossa live. E já chega deixando o like, então, parceiro. Chega deixando o like, é. Larga o dedo aí que é de graça. Tá fogo. Briga ali no meio campo, levanta a bola, Ju Santos. Domina a Maiara, o corte da Thaísa.
brigando por ali, o tapa pra frente, vai brigar lá na frente a Crivellari. Rouba essa bola, Crivellari. Tentou chegar antes da zagueira, o toque de cabeça da Nalon. Foi pra Yasmin. Acabou pegando uma falta da Crivellari, mas pediu uma bola, árbitra. Vai terminar o primeiro tempo. Final de primeiro tempo aqui na Gávea. 2-0, vai vencendo o Mengão. 2-0 pra cima do Botafogo, 2-0 na decisão. Que resultado excelente, meninas. Resultado excelente. Final de primeiro tempo. E Nação tem um recadinho, hein? O Nação BRB Fla apoia as meninas da Gávea e oferece a você, torcedor, um monte de benefícios. O primeiro deles é a conta digital e gratuita com o cartão de crédito sem anuidade. E ainda tem a loja online com promoções imperdíveis e acesso a espaços VIP nos principais aeroportos do país. Tá esperando o quê para se juntar ao Banco do Mengão? Baixe agora mesmo o app Nação BRB Fla e abra a sua conta. Final de primeiro tempo. Aqui na Gávea, a chuva agora deu uma pequena trégua. Nossa repórter Julie Santos está se movimentando ali no gramado para falar e pelo jeito não vai ter entrevista, né? Como é final? Como é final? Os jogadores já se dirigiram ali direto para o banco de reservas. Dirigindo para o banco de reservas. Finalizado o primeiro tempo, os jogadores vão deixando o campo. E é isso, Marina Damas. Gostou do que viu até aqui? Esse finalzinho, eu confesso que me surpreendi de modo positivo, hein, Marina? Gostei do final, né? Acho que até aconteceu o gol da Darlene. Tava faltando muito para crescer na partida. A gente falava sobre ser mais ofensivo, mas o gol deu a confiança. Esse finalzinho aí deu uma animada muito positivamente para o Thierry aqui. Principalmente para o nosso lado, desestabilizou o Botafogo. É isso, então, já que elas estão desestabilizadas, tem um recadinho aqui para a Nação, tem manto novo na área, hein? E esse lançamento está demais, pela primeira vez o Flamengo trocou as cores rubro-negras por elementos em furta-cor, ou seja, uma coloração que pode mudar de tom de acordo com a luz. Sensacional, né, Nação? Para garantir esse manto 3, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na tela e adquirir o seu. Intervalo de jogo com imagens dos gols desse primeiro tempo. A gente vai para um pequeno intervalo aqui na tela da Fla TV e já tá de volta. 2-0 Mengão nesse primeiro tempo, hein? Vai faturando o título do Campeonato Carioca. Fla TV é mais Flamengo para você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Intervalo de jogo de, por enquanto, Flamengo 2, Botafogo 0. É a grande decisão do Campeonato Carioca Feminino 2023. 2-0, Mengão está na frente. E você que está participando conosco, através da hashtag FuteFeminino na FlaTV, hashtag FuteFeminino na FlaTV, você mandou sua mensagem e a gente deixa registrado aqui, ó. Cláudia Ramos, que
tá sempre conosco, não ia perder a final, né? Bom dia, vamos meninas! Ela direto de Carangola, Minas Gerais, a Fla Carangola. É liderada pela nossa Cláudia. Vamos aí, vamos meninas, essa é a taça, vamos conquistar. Aí o Tiaga, hashtag futefeminino na Fla TV. Patrício Pablo, café com Mengão e emoção do Cariocão, com a transmissão da equipe da Fla TV. Blue Tier, Marina, Julie, seremos campeões. Tá ali com a canequinha dele do Mengão, cafezinho da manhã. Acima de tudo, rubro-negro, olha aí que manto legal. Maria Cláudia Perucci, sempre com elas. Hashtag futebol feminino na Fla TV. Participando conosco também o Onílio Júnior, de Guanambi. E essa é a minha netinha, Guanambi é na Bahia. Annalise, olha que bonitinha. Que gracinha. Tá lá em Salvador, matando a saudade. Fla Kids. E curtindo o Mengão, é. A gente viu a pequena Sofia, agora tá vendo aí a Annalise. A meninada ligada aí na tela da Fla TV. Bora, Mengão, comemorar o aniversário de 128 anos com mais um título. Como eu amo, disse a Sandra Regina. Utilizando o hashtag futefeminino na Fla TV. Temos aí uma última participação também. Bora, gurias do Flamengo. Socorro, Sergipe, está ligado nas meninas da Gávea. Tá aí, mensagem do Thiago Machado. Você que segue participando conosco, continue mandando sua mensagem na parada técnica do segundo tempo, no final. A gente vai registrar aqui outras mensagens também. E Nação, tem novidade na área, hein? Chegou a parceria entre os mais queridos. Agora a Fla TV Mais e Globoplay estão juntos em um só lugar. Então, se você é aquele rubro-negro que curte assistir filmes, séries, novelas, mas também se amarra nos conteúdos exclusivos do Mengão, você vai ter todos esses conteúdos em uma única plataforma. Curtiu a novidade? Então não perca tempo. Assine agora mesmo o novo combo da parceria Fla TV Mais e Globoplay e aproveite todos os conteúdos dos mais queridos do Brasil. E Marina, antes de falar desse primeiro tempo, de 2-0 Flamengo, vamos abrir um espaço aqui para falar da nossa base feminina, né? Ontem o Flamengo venceu mais uma na Copa Rio Sub-20, 6-1 no LGD Caramba. Bora acompanhar os gols aqui na tela da Fla TV? Bora. Então bora assistir. O Flamengo tá invicto, hein? Na Copa Rio. Tá voando na Copa Rio. Feminina. O primeiro foi da Mariana Fernandes, nossa camisa 10, após o rebote da goleira. Lembrando, LGD Caramba e Flamengo, esse jogo lá no Cefã, fez o M de praxe, né, sempre. O segundo gol. A Mari que agora é dona da camisa 10, né? É dona da camisa 10, exatamente. Aí mais um gol, Flamengo pra cima do LGD Caramba, que é... Gol de falta da Ana Donato. Tá aí a Mariana Fernandes ampliando o placar, 4-1, teve gol também... Da Letícia, arriscou de fora e marcou o terceiro. Mariana Fernandes marcou o quarto. Dancinha. Teve dancinha ali, teve comemoração. Sabe que dancinha é essa, né? É do Takaká? Acho que é. Vamos seguir aí. E na segunda etapa também, a Ju Romanelli marcou. E ainda deu o sexto ali para a Bruna, após a assistência da Letícia. Flamengo que venceu mais uma. Venceu por 6-1. Liderança isolada da fase de classificação, a uma rodada do término. América e Flamengo fazem a última rodada, jogam, né, na última rodada. O Flamengo vai enfrentar o América fora de casa, no Júlio de Coutinho, 3 horas da tarde, na quarta-feira. E vai ter transmissão da Fla TV, meu diretor, é isso? Confirmando, então, portanto, transmissão da Fla TV para esse Flamengo e América. Final de primeiro tempo aqui na Gavi. Que finalzinho de primeiro tempo daquele jeito que a gente gosta, né? A chuva baixou, 2-0 Flamengo. Já a gente vai rever os melhores momentos e os gols do Flamengo aqui na tela da Fla TV. E o detalhe é o seguinte, hein? Você já baixou o Fla App, torcedor que está em casa? Ainda não? Então se liga, já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário dos jogos, central de ajuda para você que é sócio-torcedor, ingressos e muito mais. Tudo na palma da sua mão. Acesse já a loja de aplicativos, digite CERG Flamengo e baixe o app do mais querido do Brasil. E nossas meninas do Sub-17, né, Marina? Estão classificadas aí para as semifinais do Brasileirão da categoria. Estão assistindo o jogo nesse momento, lá direto de Minas Gerais. Um abraço para todo o nosso time Sub-17. Olha aí. Nossa, que moral, hein? Que moral. Mandando aquele abraço para as meninas do Sub-17. No telão. Brasileirão da categoria que está sendo disputado em sede única, em Belo Horizonte. Na segunda-feira estreou com vitória, né? 1-0 no Atlético Mineiro. Bora ver esse gol, então, marcado pela Kailane Vieira. Vitória por 1-0 sobre o Galo, tá aí, Flamengo e Atlético Mineiro. Sub-17 fazendo bonito também. A gente vai acompanhar esse gol aqui na tela da Fla TV.
gente que traz para você todas as emoções do futebol feminino do Mengão. Gol da Kailane Vieira, que já estreou aquilo pelo profissional do Flamengo. E sabe quantos anos ela tem, Blutcher? Quanto? 14. Ah, que isso. Juro? 14 anos, a Kailane Vieira estreou aqui já com o manto sagrado pelo profissional. Joga muita, mas muita bola. Ela que marcou o único gol na vitória do Flamengo na primeira rodada contra o Atlético Mineiro. E entrou aqui num jogo que, teoricamente, o Flamengo já estava com uma vantagem muito grande, né? Que foi na última rodada. Venceu com muita tranquilidade. Mas entrou com muita personalidade, tá? Deu assistência e tudo pro último gol do Flamengo, que foi da Darlene. É verdade. Esse Brasileirão Sub-17, que tem um jogo a cada dois dias, na quarta-feira, dia do aniversário do Flamengo, inclusive, o Mengão venceu o Atlético Paranaense aí na tela, ó. 2-1, se classificou pra semifinal, com uma rodada de antecedência. Bora acompanhar também esses dois gols do Flamengo nessa vitória sobre o Atlético Paranaense. Elas que estão lá, estão acompanhando a transmissão, estão acompanhando os próprios lances aqui na tela da Fla TV, o nosso time Sub-17. Estão avaliando, né? Exatamente. Cerqueira e Alice marcaram nesse jogo. Golaço, inclusive. O Flamengo que venceu por 2-1. Aí já estava praticamente com a vaga muito garantida, né? A classificação para a próxima fase, que é a semifinal. Só os primeiros de cada grupo avançavam. E o Flamengo avançou como líder isolado. Equipe comandada pelo técnico Felipe Torres. Líder do grupo com 7 pontos. E daqui a pouquinho eu vou passar quem é o adversário da semifinal, tá? Mas antes a gente ainda vai falar do jogo do Flamengo e Santos. É verdade. Que foi o último dessa fase. Sexta-feira teve o terceiro jogo dessa primeira fase. Flamengo e Santos, 1-1 empate. A gente vai ver também o gol do Flamengo marcado pela Maikele, né? Exatamente, Maikele. Maikele marcando o jogo, o gol, na verdade, desse jogo contra o Santos. 1-1 também, jogo que confirmou a classificação do Flamengo a essa fase importante do Campeonato Brasileiro Sub-17 Feminino. A gente vai ver de novo agora o gol, né? Gol da Maikele. É isso. Flamengo 1-1 com o Santos. Vai enfrentar agora o São Paulo. São dois jogos, tá? Jogo de ida e jogo da volta. Sede única em Belo Horizonte, mas o Flamengo vai enfrentar o São Paulo nessa semifinal. Busca esse Grenal título, na outra, hein? Semifinal. Busca o título do Busca. Campeonato Brasileiro. Lembrando, o Flamengo já conquistou a Copa Rio Sub-17 recentemente, inclusive, feminina. Conquistou a Copa Rio Profissional. Estamos em busca da Copa Rio Sub-20 Feminina, que já falamos sobre isso. Estamos em busca muito, mas muito desse título aqui no Campeonato Carioca. Que aí é só para falar em relação ao que a gente comentava aqui durante o jogo, Blutcherry. No ano passado foi essa mesma final. Foram dois jogos, ida e volta. O Flamengo não conseguiu ficar com esse título esse ano, que é muito conquistar o Hepta. Sem dúvida. Grenal na outra semifinal, Flamengo e São Paulo do outro lado. Só os grandes chegaram nessa fase final do feminino Campeonato Brasileiro Sub-17. E atenção aí, Nação Rubro-Negro, seu dinheiro não pode ficar parado. Faça um gol de placa investindo na plataforma gratuita do Nação BRB Fla, que conta com mais de 300 opções de renda fixa ou variável. Abra sua conta pelo QR Code e confira outras vantagens do banco que joga junto com o Mengão. Melhores momentos desse primeiro tempo? Por enquanto, Flamengo 2, Botafogo 0, Flamengo vai ficando com esse grande título do Campeonato Carioca Feminino 2023. Roda aí, meu diretor. Tá aí, ó. Primeira finalização da Thaísa, experimentando de fora da área. Logo achei que o Flamengo fosse usar jogo, mais, né, esse artifício, Marina. Confesso que senti, achei que o Flamengo fosse usar mais esse artifício do chute de fora. Saiu um gol assim, o primeiro. Mas esperava mais. Detalhe, chovendo muito nesse momento, início do primeiro tempo, né? Exatamente. Eu acho que nesse início do jogo, Blutcherry, o Botafogo tentou ficar um pouco mais com a bola, né? Ali, mais ou menos, no comecinho, o Flamengo teve a oportunidade com a Thaísa, mas depois não conseguiu chegar muito próximo ao gol. Teve essa dificuldade nessa questão da criação. Acho que o Botafogo estava mais distribuído. Vai muito bem ali na marcação. O Flamengo teve a oportunidade na bola parada. Duas chances, na verdade, a Darlene na cobrança de falta e na cobrança de escanteio, agora, as duas muito próximas, já mais próxima do final do jogo, já ali aos 37, na marca dos 37, com a Daiane cabeceando nas duas. O detalhe é, Darlene soube utilizar muito bem dessa bola de longe e com um chute, né, muito preciso, sabia muito bem o que estava fazendo, viu que a Yasmin estava um pouco adiantada, e a Yasmin só ficou olhando essa bola entrar, golaço dela e o gol da confiança. Ela é responsável também por ajudar no segundo gol do Flamengo, já no final.
A gente está vendo aí a comemoração da Darlene, é uma jogadora muito decisiva, que chama a responsabilidade aí quando precisa, e hoje o Flamengo precisa desses gols. Ela que rouba essa bola da Chay, consegue fazer essa ligação aí para a Cris, e a Adriele, que já estava amarelada, a gente vê que ela já vai tirando o corpo, porque ou ela ia cometer o pênalti, ou ela provavelmente poderia levar um segundo cartão amarelo e ser expulsa, desfalcar a equipe do Botafogo, ficar com 10 a menos, ela já foi tirando o corpo, a Cris ganhou dela na corrida, Yasmin não conseguiu também, até tentou esticar a perna ali, mas a Cris marcou o segundo gol, já nesse final de primeiro tempo, gol muito importante, os dois gols, né, para dar essa confiança para o Flamengo, que até então não estava tão bem na partida, não conseguia ser agressivo, não conseguia chegar ali ao gol adversário, consegue encontrar esses dois gols no final da primeira etapa, e eu acho que vão ser os gols aí que vão determinar como o Flamengo vai voltar para esse segundo tempo, né? Acho que vai tentar ser muito mais agressivo do que foi no primeiro, apesar de estar na frente no placar. É isso, está na frente do placar o Mengão, você vai vendo os times voltando a campo para essa segunda etapa. Intervalo de muitas informações aqui na tela da Fla TV, e aqui 2-0 Mengão. O Flamengo vai papando o título do Campeonato Carioca até aqui. Vamos lá, Flamengo. Segundo tempo de seriedade, de muito empenho. Parece que vai ter troca, já a Júlio Santos vai informar. Parece que o time do Botafogo vai mexer para esse segundo tempo, hein? Blue? Fala comigo, Julie. Tá entrando agora a 9, Valéria, e saindo a Jana, camisa 28, primeira alteração do Botafogo na partida. Vem mais uma atacante aí, ô Marina Damas? Saindo a Jana, entrando a Valéria, número 9. Vamos ver como é que fica essa estrutura tática aí do Botafogo com a entrada da Valéria, 9, no lugar da Jana. Precisa de gols, né? É. Tirou uma zagueira e colocou uma atacante. Desfez o esquema com três zagueiros aí, o técnico do Botafogo, Gláucio Carvalho. Bola rolando para esse segundo tempo. 45 minutos para o título, nação. 2-0, tá na frente o Flamengo. E já desce o Botafogo a primeiro toque na bola da Valéria. Abriu lá no lado esquerdo com a Drica. E acabou pegando um pênalti. Pênalti para o Botafogo no primeiro ataque do segundo tempo. Cometido em cima da Drica. Sua cadeira tá em cima. Pênalti pro Botafogo. Vem com tudo o Botafogo nesse início de segundo tempo, hein? Jogadores do Flamengo discordam da marcação. Na verdade, Blue, elas estão um pouco desacreditadas que esse pênalti foi marcado. A Gisele até foi lá perguntar, o pênalti foi comigo, em cima de mim? É. Já a gente vai acompanhar o replay da jogada aqui na tela da Fla TV. Tá ajeitando ali para a cobrança. Kellen, número 11. No centro do gol, a Bárbara. Pênalti para o Botafogo no primeiro minuto do segundo tempo. Vamos lá, Bárbara. Vamos pegar essa. Botafogo tenta imprimir uma pressão inicial. Tá ali posicionada no meio do gol a Bárbara. Vai para a cobrança pelo lado do Botafogo, a Kellen. Juíza conversa. Aponta. Não quer ninguém dentro da área. Vai autorizar a cobrança. No meio do gol, a Bárbara recebe o incentivo da torcida aqui na Gávea. Vem de pé direito a Kellen. Autorizada. Lá vai ela. Vamos lá, Bárbara. Eu tô contigo, Bárbara. Cobrança pro gol. Gol do Botafogo. No canto contrário da Bárbara. Kellen, número 11. Diminui pro Botafogo. Agora Flamengo 2, Botafogo 1. Que primeiro minuto foi esse, Marina? Eu tô na dúvida até agora se houve o pênalti mesmo. Daqui a pouquinho a gente vai... Daqui a pouco a gente vai acompanhar esse lance para ver se foi pênalti mesmo. E parece que pintou um cartão amarelo agora ali. Nessa volta das jogadoras do Flamengo para o centro do gramado. Ou não sei se ela simplesmente anotou o gol no cartão, né? Porque a árbitra tem disso também. Já a Júlia pode ela conferir. Ela só marcou o gol. Só marcou o gol, né? Isso. Porque vieram algumas jogadoras do Flamengo ali reclamando ainda com ela do pênalti. Eu achei que ela tivesse dado cartão para alguém. Mas bola rolando. A posse já está com o Botafogo novamente com a Kellen. Retrai um pouco mais a jogada com o Adriele. Bruna. Botafogo mudou a postura. Tática. E também a postura em campo nesse início do segundo tempo.
Levou a pior ali na dividida. Karen pediu desculpa para ela, Darlene. Vai cobrar o arremesso manual aqui pela esquerda, Jucinária. Trabalha com a Darlene. A devolução para trás na Thaísa. O toque por baixo. Ganha por ali a Crivellari. Vai correr atrás da bola, Isadora. Briga ali com o número 4 do Botafogo e foi falta, juizona. Acabou pegando a falta, não. Mandou o jogo seguir. E a bola já tá aqui do outro lado, rapaz. Mas o pênalti foi marcado, né? Que até agora eu tô procurando. Cris. Domina pelo lado direito a Duda. O Blue, Maurício Salgado, tá bem revoltado aqui. A gente viu aqui na câmera agora uma falta sem bola ali. Em cima da Isadora. Vem o Flamengo pelo lado esquerdo. O cruzamento para dentro da área. Tentativa de jogada ali. No rebote, o chute de pé esquerdo da Duda. A bola é desviada. Ganha o escanteio. O Flamengo pelo lado direito. E aí o lance do pênalti. Ah, Blue Cherry. Ah, não é possível. Ai, meu. Não é possível. A gente tá vendo o lance do pênalti. Da tentativa de... Meu Deus do céu. Tirada de bola ali da Gisele. Eu ainda tô na dúvida se foi dentro ou fora da área também. Ainda tem isso, hein, Marina? Rapaz, demorou, mas apareceu esse replay pra tirar qualquer dúvida. Sim. Não vi pênalti nenhum. Cruzamento da Duda. Pra dentro da pequena área. Reclama de um empurrão ali a jogadora do Flamengo, a Isadora. A bola volta na Duda. Pelo lado direito, a cabeçada da Thaísa brigou ali dentro da pequena área. Tira a zaga do Botafogo. Corre atrás do prejuízo a Daiane. Vem por aqui a zagueira do Flamengo. Gisona mandou seguir. Tentou o passe direto a Daiane. Trouxe pra dentro. Em profundidade. Pra Jucinara. O cruzamento. No segundo pau. De primeira. Pegou a Darlene. Defesa da Yasmin. Difícil acertar esse chute agora que a Darlene acertou. Conseguiu mandar na direção do gol. O Blue Thierry não gosta de ficar reclamando, não. Porque eu sei que isso é chato, né? Agora, esse pênalti pro Botafogo foi brincadeira, hein? Vem o Botafogo com a Drica. Se recupera na jogada bem a Daiane. Sai na base do chutão jogando sério. Botafogo agora empurra mais jogadores pro campo de ataque. Vem a Kellen. O chute de fora da área nas mãos da Bárbara. Fica tranquila com ela, goleira do Flamengo. Eu confesso que pode passar esse lance 200 vezes que eu não vou achar pênalti em nenhuma, Marina. Porque não é porque a gente tá na Flá TV. Exatamente. Nem nada, mas ainda fiquei na dúvida, como eu disse, se foi dentro da área realmente. Você não vai achar porque realmente não foi. Então não tem nem como achar. Porque aquilo ali foi pênalti, mas segue o jogo, né? Vamos na bola. É isso. Botafogo não tem nada com isso. Desce mais uma vez pelo lado esquerdo. No corte por baixo. Domina a Cris. Autora do segundo gol do Flamengo na partida. Trabalha com a Crivellari. Ultrapassa a linha divisória. Aciona a Duda. Crivellari insiste. Lá pela direita o corte. Da Chay. Coloca pela linha lateral. Bora, Mengão, botar mais um no placar aí? Nem ligar para aquele pênalti. Bora fazer isso? Então tá combinado. 6 minutos desse segundo tempo. Vale o título do Campeonato Carioca Feminino 2023. Duda. Recebe de perto a marcação da Nalon. Duda, insiste. Aperta a Mayara. Ela retrai a jogada aqui no círculo central. O toque foi para a Daiane. Bem demais a Daiane agora. Levanta a cabeça, foi adiante a zagueira rubro-negra. Trabalhou com a Darlene. Recebe a carga, falta por trás, não. Tomou a bola na moral a Mayara. Acionou o passe na frente em profundidade. Botafogo tenta essas bolas esticadas agora para a Drica. Chega a Thaís Regina. Recua para a Bárbara. A goleira do Flamengo vai sair jogando, saiu jogando bem a Bárbara com a Daiane. Thaís Regina. Darlene. Recebeu, já deu de primeira. Trabalhou com a Thaísa. Darlene acabou errando o passe agora. A posse é do Botafogo com a Valéria. Abre na esquerda para Kellen. Vai chamar para o pé direito. Chute para o gol e a defesa da Bárbara. Reclama ali com a marcação. Pede para Gisele bloquear esse chute. 7 minutos do segundo tempo e a gente já vê um jogo um pouco mais solto, Marina Damas. Times chegando mais, Botafogo chegando ainda mais. O dando tempo espaço ajuda aqui do outro também, lado. Né? Tá ajudando agora. É verdade, a agora chuva. A bola rola um pouquinho mais. Em relação ao que estava aquele toró danado no primeiro tempo, né? Muita chuva, atrapalha até a visão mesmo para você acertar um passe. Estava chovendo muito no início da primeira etapa.
E era um jogo mais assim que a gente esperava tanto naquele Flamengo e Botafogo na primeira fase, como num jogo de final, né? Mais técnico, né? Mais técnico. O time, o clima, né? O dia acabava não ajudando, muita chuva, agora já deu uma amenizada aí. Acho que nesse segundo tempo a gente tende a ver um jogo um pouco melhor em relação à técnica, taticamente também falando. Acabou pegando uma falta ali. A árbitra em cima da Drica na altura do meio-campo. A gente vai acompanhar aquele lance que ficou na reclamação ali das jogadoras do Flamengo em cima da Isadora. A número 4 estica o braço. A Isadora reclamou de um empurrão. A Darlene até apontou ali para a juizona. Um lance de dividida ali sem bola, né? Enfim. Vem o Botafogo pela esquerda. O levantamento na direção da Valéria. A bola passa por todo mundo, fica com a Bárbara. E a torcida Flaquid está com tudo aqui na Gávea, hein? Você está ouvindo, Marina? Tô. E ela está adiantada. Tem alguém adiantado aí. Acho que é a goleira. Deve estar pedindo para a Darlene acertar mais um chute daquele. Veio conduzindo por ali. A Gisele acabou recebendo a falta. Fala, Julie. E aqui no banco ainda seguem, né, falando sobre o pênalti marcado de um lado e nada marcado do outro. Banco do Flamengo. Se antecipou ali a Cris, fez a roubada de bola a jogadora do Botafogo. Bruna. Vamos apertar, Darlene. Chegou pra cima ali da zagueirona, consegue sair jogando pelo lado direito com a Bruna. Duda, chegou primeiro e roubou, deu tapa na frente. Lá vem a número 10 do Mengão. Recebe já de perto a marcação de duas jogadoras. Foi no fundo, penteou a bola, entrou na área. Boa jogada da Duda no último toque. Acabou dando um pouquinho forte demais, saiu com bola e tudo. É apenas tiro de meta ser cobrado pela Yasmin. Rapaz, o bicho tá pegando, hein? Chegou de cabeça por ali a Jucinara. Briga um pouco mais atrás a Daiane. Dividiu com a Valéria. Arremesso manual. A ser cobrado pela Jucinara. Está jogando com a Daiane. Não sei se você percebeu, Marina, mas parece até que mudou de juiz do primeiro para o segundo tempo. Tudo estava sendo parado no primeiro tempo. Agora umas jogadas. Ela vai dando mais condição de jogo, vai deixando a bola rolar mais. Parece que mudou um pouco o critério, a árbitra da partida. Tá caída ali a Valéria, sai jogando a Thaís Regina. O jogo tá acontecendo lá do outro lado. E do lado de cá tá caída ainda a jogadora do Botafogo. E a juíza para a partida pro atendimento. Tá sentindo e muito ali, ó. Na altura do abdômen, a Valéria. Acabou de entrar nesse segundo tempo. A única troca da partida promovida aí pelo técnico Glaucio Carvalho. Você que tá participando conosco, chega e faz a transmissão com a gente, tá no Twitter. Hashtag FuteFeminino na FlaTV, FuteFeminino na FlaTV. Deixa sua mensagem, tira sua foto, tomando seu café da manhã. Você que tá chegando agora, é decisão, vale título, hein? Flamengo e Botafogo, jogo único. É a final do Campeonato Carioca Feminino 2023. Tá saindo de campo agora a Valéria para ser atendida fora das quatro linhas. Já tá tudo bem com ela. Tá sentindo um pouquinho ali o ombro esquerdo. Já tá de volta. Thaís Regina. Daiane. Trabalha aqui na esquerda, ainda no campo de defesa com a Jucinara. Thaísa. O Flamengo vai balançando a marcação do Botafogo, vai trabalhando para um lado e para o outro. Daiane apertada agora pela Valéria, que já voltou aqui na fase ofensiva. Bárbara sai jogando com a Daiane. Bolão, saiu jogando bem demais agora na categoria Daiane. Isadora. O passe em profundidade buscando a Duda. Na esquerda, já recebeu, conseguiu fazer o domínio. Trouxe para dentro, de pé direito, chamou no chute da Daglene. A defesa da Yasmin. Bela trama do Mengão agora, jogada da Duda pelo lado esquerdo. O toque para a Darlene na entrada da área. E a Darlene arrisca todas, né? Confia muito nesse chute. A Yasmin praticou a defesa dessa vez. Subiu, ganhou mais uma vez no alto a Daiane.
Veio recuperar aqui a Duda, ó, já tá no campo de defesa. Sai jogando no meio com a Jucinária. Duda, de primeira, o passe para Thaísa. Trabalhou na frente para Jucinária. Triangulação boa do Flamengo. E o Botafogo já tá no campo de ataque. Drica passou e pediu a Kellen nas costas da Gisele. Tira do jeito que dá, sem brincadeira. A camisa meia dúzia do Mengão. E a bola rola tranquilamente nesse segundo tempo. Os times vão tocando mais a bola, colocando mais a bola no chão. Fez a jogada agora, Kellen, o passe para trás, chega o Botafogo com perigo na entrada da área, o chute para fora! Todas assim, Mayara, todas assim. Na cara do gol, perdeu grande oportunidade, jogadora do Botafogo. Ó, você acompanha a jogada da Kellen, o passe para Mayara Vaz, na entrada da área. A Bárbara deu um salto ali pro lado esquerdo. Mas chegou com liberdade agora, hein, Marina? Você vê que as equipes chegam mais agora nesse segundo tempo, né? A gente até comentava sobre isso. Tá chovendo ainda, mas a bola tá rolando. Tá rolando, bem melhor, bem melhor. O lance anterior da Darlene com a finalização, mas uma jogada boa também. A Isadora ligando essa bola pra Duda aqui pelo lado esquerdo. Tava até marcada por duas, mas ela conseguiu ir bem, dar o toque pra Darlene finalizar. Então você vê que as equipes conseguem chegar e chegar mais com qualidade, né? Do que nesse primeiro tempo, que foi bem abaixo, apesar dos dois gols do Flamengo no finalzinho dessa primeira etapa. Mayara Vaz. Trabalha com a Ju Santos. Pouco mais atrás domina Nalon. Passe errado nos pés da Darlene. Se manda pelo lado direito, vem o Flamengo mais uma vez. Pediu em profundidade, passou a Cris, a Darlene conduziu. Trouxe por dentro, trabalhou com a Crivellari. Lá na direita tá solta a Cris. O passe é para Gisele, chegou apoiando o ataque. Cris penteou a bola, o passe em profundidade, bolão para Gisele, o cruzamento para dentro do gol, passa por todo mundo! Chegou bem demais agora o Flamengo. E a Isadora quase consegue fechar ali no segundo pau, você vai acompanhando, ó. Que cavadinha da Cris, hein? O passe para Gisele, o cruzamento, bateu cruzado, a bola cruzou a pequena área. E a Isadora quase confere no carrinho o terceiro gol do Mengão. E bela chegada agora do Flamengo, uma jogada totalmente trabalhada, de pé em pé. Tiro de meta cobrado pela Yasmin. Bruna recebe aqui na direita. Fez a marcação, adiantou um pouquinho mais a Thaísa, cometeu a falta para cima da Adriele. 15 minutos desse segundo tempo, faltam aí pouco mais de 30 minutos dessa segunda etapa para o Flamengo gritar é campeão. É a final do Campeonato Carioca Feminino 2023. Para você que está chegando agora, 2-0 Flamengo abriu no primeiro tempo. Botafogo diminuiu já no início do segundo tempo. Teve um pênalti marcado, pênalti inexistente, marcado para a equipe do Botafogo. Crivellari brigou com ela por ali, a Nalon. Bate, rebate, perde ganho lá na frente, corta por ali a Thaís Regina do jeito que dá. Subiu Crivellari, botou no chão da Arlene. Trabalha essa bola, Flamengo. Vem a Cris, com espaço. Conduz, ultrapassa a linha divisória, volante rubro-negra. Abriu aqui na esquerda, bolão. É pra Isadora, entrou na área pelo lado esquerdo, vai encarar a marcação. Levanta a cabeça, escolhe a melhor opção, o passe pra Darlene. Deixou pra Duda, vai pintar o terceiro gol do Mengão, a bola pra fora. Quase o terceiro gol do Flamengo. Que chance incrível, perdeu a Duda agora. E mais uma jogada muito bem trabalhada do time do Flamengo, Marina. E Blue Cherry, agora... muita diferença para o primeiro tempo, é impressionante, né? Como... Era a técnica que você queria, então era toma, técnica, exatamente, que eu cobrava, né? Eu falava que era um jogo mais técnico, o Flamengo tem capacidade disso, de trabalhar mais essa bola, não ficar só naquele chutão, segue, depois eu completo. E vem o Botafogo já contra-atacando com a Kellen, pelo lado esquerdo, cruzamento para trás, passa por todo mundo, não pela Thaísa, que tira do jeito que dá. É manual para o Botafogo no campo de ataque, você viu mais um clarão aí, os trovões continuam aqui na zona sul do Rio de Janeiro. E o barulho chega depois, ó. Sinal que tá longe. Você aprendeu isso, Marina, na escola? Faltei essa aula. quando dá o trovão, você tem que contar o tempo entre a luz e o barulho. Se passar de 4, 5 segundos é porque tá longe ainda. Futebol feminino na Fla TV também é cultura. Sai jogando o Flamengo com a Cris, recebeu o rapa por baixo e a falta na camisa 8 do Mengão. Mas o barulho que tá vindo aí é de mais chuva, hein? É. Em algum lugar esse raio caiu aí e realmente estrondoso. Olha a jogada, Marino, replay. Que deixada de primeira da Darlene, hein?
Ela deixou de primeira pra Duda e a Duda ainda fez um corte pra cima da zagueira, quase o terceiro gol do Flamengo. Tá maduro, vamos lá, Mengão. Desce mais uma vez pelo lado esquerdo, a tentativa de domínio era da Darlene, corta por baixo e deu a falta, a juizona. O garotinho tá querendo o VAR aqui, ó. Você vai acompanhando aí no som ambiente da Fla TV, torcida Fla Kids, na Gávea. Uma molecada aqui querendo o VAR, reclamando que não foi nada. Levantamento. Mais uma vez sobe e corta de cabeça por ali a Daiane. Isadora retrai para sair jogando aqui no campo de defesa. Recebe a pressão da Bruna. Consegue sair jogando a Isa. Driele já recupera a posse pro Botafogo, colocou no fundo. Deu o tapa, adiantou, perdeu o controle, pediu uma falta e não foi nada. Apenas arremesso manual pro Flamengo. 18, quase 19 desse segundo tempo. Você que tá chegando agora aí no chat no YouTube, manda seu recado, diz de onde você tá falando. Você confia no título do Mengão. Tiro de meta a ser cobrado pela Bárbara. Recupera a posse de bola no campo ofensivo, Botafogo. Opa! A falta agora, reclama a jogadora do Flamengo. Levou a pior ali agora. A Jucinara. Falta pro Flamengo, a Daiane vai efetuar a cobrança. Não tem pressa, o Flamengo vai vencendo por 2-1. Pé esquerdo nela. Joga lá na frente. Matou bem no peito agora a Ju Santos. Driele tenta sair da marcação de três jogadores do Flamengo, não consegue. Thaís Regina. Recua com a Bárbara. Goleira do Flamengo, sem brincadeira, coloca lá na frente. Conseguiu espetar de cabeça a Crivellari. Passe errado da zagueira do Botafogo, bolas nos pés da Duda, tentou sair jogando de letra. Na sequência, a Maiara errou o passe também, é posse de bola do Flamengo. Tem até musiquinha agora. Conhece essa, Marina Damos? Tava tentando escutar aqui qual é. Tirei meu fone, que fica muito alto. Claro, né? Em dezembro de 81. Quem não conhece, não tá vivendo nesse planeta, Blue Chai. Parada técnica. Nesse segundo tempo, 20 minutos. E quem é que não gosta, Marina Damas, de um conforto, hein? Você gosta de conforto. Os clientes do banco Nação BRB Fla têm toda a mordomia quando vão viajar pelos aeroportos de Brasília, Congonhas e Santos Dumont. Os espaços VIP são climatizados, contam com internet grátis, estrutura para você trabalhar, fazer aquele lanchinho gostoso. Abre então sua conta pelo QR Code. Tá aí na sua tela e confira no regulamento todas as outras vantagens que o banco que joga junto com o Flamengo traz para você. Participação da galera, nesse intervalo de primeiro tempo, na parada técnica, nesses 20 minutos do segundo tempo, aliás, Kaique Freitas está aí, ó, deixando a mensagem dele, hashtag FuteFeminino na Fla TV, assistindo aqui de São Francisco do Itabapuana, Rio de Janeiro, manda um abraço e hoje vamos ser campeões. Um abraço para você, Kaique, tamo junto. Luiz Felipe tá na jura, também tá na área, ó. Luiz Felipe de Rui Barbosa na Bahia. Minha Bahia, vamos Mengo. Mesmo doente, tô aqui, Mengão. É isso. Fute feminino na Fla TV. Melhoras aí, meu amigo. Josinaldo Assunção, fute feminino na Fla TV, apreciando o futebol feminino aqui do Maranhão com meu irmão Carlos. Será que ele é de São Luís? Faltou dizer a cidade aí. Emanuel, Darlene do céu, que golaço. Concordo contigo, Emanuel. Que golaço fez a Darlene abrindo o placar do jogo. Aí, Amandi, comemorando mais um ano. E parabéns. E acompanhando as meninas da Gávea, Amanda, de João Pessoa, na Paraíba. Aí, feliz aniversário para você, Amanda. Aí o Fla, 0-1-2-4-1. Vamos, Flamengo feminino, para cima deles. Vamos ser campeão, é isso. Para cima. Falta um pouco mais agora de 25 minutos. Mais participação, a Daiane joga muito, viu? E essa jogada da Duda, Darlene. É, rapaz. Tá aí o... E opa! Essa aí... que tá participando? Uma participação misteriosa. Fute feminino na Fla TV. Tem é misteriosa, mas a gente revela aqui. Foi a nossa queridíssima Agustina, que foi nossa zagueira, que representou o manto enquanto esteve aqui no Flamengo. Chimarrão entregou ela? Foram poucos meses, mas foram meses intensos, né? Representou muito, honrou o manto sagrado.
enquanto esteve aqui no Flamengo nessa temporada 2023. E ela está assistindo, está acompanhando a nossa transmissão, mandou essa foto aqui. Então, um beijo enorme para Agus, como é conhecida e chamada carinhosamente. Valeu, Agustina. Tamo junto. Chimarrãozinho ali entregou, hein? E quando vier ao Brasil, avisa, hein? Ah, é? Avisa, então. E você acompanha também as redes sociais do Flamengo, ó, aí no Rodapé. Siga o Instagram, principal do Flamengo, arroba time Flamengo, Flamengo Futebol Feminino, Flamengo Inglês, o Twitter também, todas as redes sociais do Flamengo. Se você não está seguindo alguma, parceiro, você está perdendo. Vai lá e segue. O jogo vai ser reiniciado aqui com lateral para o Flamengo, a ser cobrado pela Gisele lá pelo lado direito. Ela joga lá para frente, buscava Crivellari. Duda. Que jogada da Duda, passou por duas adversárias. Deu a cavadinha no pé da Darlene. A tentativa de passe era aqui no lado esquerdo com a Isadora. A bola volta para o Flamengo, para Cris. No círculo central ela domina, chega abafando jogadora do Botafogo, bem demais a Daiane, teve a camisa puxada, saiu jogando, levou vantagem a zagueira rubro-negra. Podia ter dado a vantagem, mas ela para o jogo. Ai. Me ajuda aí, Rejane. Me ajuda a te ajudar. A gente quer ver a bola rolando. E olha a jogada da Duda, cara. Eu faço isso, viu, Marina? No videogame. Vem o Flamengo pelo lado esquerdo, entrou na área, Crivellari não domina, mas já estava levantada a bandeira, a jogada não estava valendo. Que passe agora da... Eu acho que aquele lance ali nem no videogame tu consegue fazer, não. Ah, é? Você duvida da minha capacidade, Marina Damas? Tá certo. Você é muito bom, Blutier, narrando, obrigado, comentando, obrigado, a reportagem, muito mais obrigado. No futebol. Ah, é? Então tá. Quem viver, verá. Vem o Flamengo mais uma vez. A tentativa de passe da Duda para dentro da área. Fica nas mãos da Yasmin. É a final do Campeonato Carioca Feminino. 2-0, jogo único. Vai vencendo. 2-1. Vai vencendo o Mengão. Bruna. Traíra agora, hein, Marina? Tenta sair jogando o Botafogo. Mais um passe errado. A bola do Flamengo. Thaísa. Pela esquerda. A amizade é tudo. A amizade é tudo. Bem de cabeça mais uma vez. Daiane vai sair com dor de cabeça hoje, hein? Que tirou de bola de cabeça a zagueira do Flamengo e capitã. Não tá escrito. Olha que bola invertida perigosa. Dominou lá na esquerda a Chay. A Duda tentou interceptar. Passou por ela ali a jogada. Kellen. Encara de perto junto com ela na marcação a Gisele. Levantamento na altura da... Meia lua, vem o Botafogo, tenta a bike, furou o pneu da bike da Drica por ali. Facilitando a vida da Bárbara. E só agora vai praticar de fato a defesa com as mãos. 22 minutos e 37, 38 segundos, quase 23 desse segundo tempo, vem o Flamengo. Duda, tá acreditando nesse passe longo, corte da zaga. Thaísa. Dormiu um pouquinho no ponto agora, a Isadora. Mas já recupera para o Flamengo a Thaís Regina. Duda. Levanta a cabeça, trabalha com a Cris. Tabela. Vai brigar por ela ali a Gisele. Botou no chão. Saiu de duas adversárias. Recebeu o corte por baixo. Com falta. A gente aqui está na Flá TV, mas eu confesso que nessa aí nem eu vi, hein? Hoje a Regina, ela está marcando falta onde não tem, deixando seguir onde tem. Aí... E a gente tá vendo o replay da jogada, ó. A tentativa de bike da Drica. Acabou pegando fraquinho na bola. Darlene. Levantou a cabeça. Bom passe. É pra Crivellari. Chegou bem a zagueira do Botafogo e cortou. Matou no peito. Colocou no chão a Adriele. Já perdeu pra Thaísa. Lucinara. Thaísa. Bom passe. É para Isadora, vai entrar na área aqui pelo lado esquerdo. Recebe de perto a marcação da Bruna. Ela traz para o fundo. Vira as costas ali em direção à área, recebe a carga. Trabalha com ela por aqui. A Thaísa levantou de pé direito para dentro da área. Matou bonito, ajeitou para Darlene Crivellari, mas chega primeiro a zaga e corta. Dominou bem, fez um bom giro agora. Acertou um bom passe a Crivellari, hein? Não fosse o corte da defesa do Botafogo... A Darlene finalizaria mais uma. E você vê que as melhores chegadas, né, do Flamengo, as melhores jogadas, são com essa bola trabalhada. Eu acho que esse chutão, como a gente estava vendo no primeiro tempo, que não estava resolvendo,
não vai resolver, Blutcher. É óbvio que numa hora ou outra pode tentar uma saída, né, uma bola mais longa, mas a bola trabalhada é sempre a melhor saída, tecnicamente, porque esse Flamengo tem capacidade e aproximação também. Você viu que ali a Isadora estava procurando o passe, estava sendo marcada pela Bruna, não estava conseguindo ali sair. A Thaisa chegou para aproximar, conseguiu o passe e o de sequência no lance, mas... precisa também disso, né? Pra você poder construir boas jogadas. Blue. Fala comigo, Julie Santos. Cartão amarelo pra Jucinara. Confirmando aí o cartão pra nossa lateral Jucinara, pela falta ali cometida ainda no campo de ataque. Como é que tá esse tempo aí fora, Julie? Tá frio, tá abafado, apesar de estar chuviscando. Como é que tá o clima? Ô, Blue, agora tá até que tá ficando fresquinho, porque não tava não. Apesar da chuva, tava bem quente ainda. Bastante calor, na verdade. Tá certo. Vem o Botafogo, domina por ali a Kellen. Ajudando na defesa e ficando com ela mais uma vez a Duda. Levanta a cabeça, sai jogando no campo defensivo. Boa. Enfiada de bola ali pra Crivellari. Thaisa. Jucinara. Domina, pede aproximação. A Thaisa, que havia tocado para ela, apareceu para receber. Thaís Regina. Um pouco mais atrás com a Daiane. Mete a canhota nela. Consegue achar Crivellari. Thaisa. Jucinara. Bolão. Thaisa. Isadora veio receber aqui na linha que divide o campo. Cris. Bom passe para Thaisa. O Flamengo vai envolvendo o Botafogo na troca de passes. Ladrão. Opa. Crivellari ouviu. Darlene. A abertura agora é com a Duda lá pela ponta direita. Ela vai dar o tapa na frente. Vem por baixo no carrinho, Analon. Cortou e mandou pela linha lateral. É final, é decisão, vale título. Gisele. Deixou com a Darlene. Saiu do impedimento a Duda. Voltou com a Darlene. Fez a proteção, virou o corpo. O corte por baixo da jogadora do Botafogo. Tenta sair jogando no campo defensivo pelo lado esquerdo a Kellen. A esticada de bola para Valéria, antecipação da Daiane, bem demais a zagueira Daiane hoje na partida, hein? Tentou de ombro agora a Duda, jogadinha de futevôlei. Futevôlei, exatamente. Houve um toque ali no meio campo. Toque da Ju Santos. Falta para o Flamengo. E vai pintar Blue. Troca no time do Botafogo. A Julie Santos em cima do lance e aparecendo na tela. Dá um tchauzinho, Julie, informa. Botafogo vai mudar agora, vai fazer três alterações. Vai entrar 18, Tainara, no lugar da Drica, camisa 21. A 10, Japa, no lugar da 30, Maiara Vaz. E a Vânia, 26, no lugar da Bruna, camisa 2. Então, repetindo, entra 18, Tainara, 10, Japa e 26, Vânia. E sai a 21, Drica, a 30, Maiara Vaz. E a 2, Bruna. Troca tripla aí do técnico Glaucio Carvalho no time do Botafogo. Sai jogando o Flamengo lá pelo lado direito. Já já a Marina Damas vai avaliar o que muda. Essas opções que entram. Tá aí na sua tela a confirmação das trocas. Cris. O passe em profundidade, boa bola. Pelo lado esquerdo desceu a Jucinara, entrou na área, na dividida com a zagueira, o último toque da jogadora do Botafogo. Escanteio, ganha o Flamengo pelo lado esquerdo. Entrando no time do Botafogo, Vânia, também a Tainara e a Japa. Três trocas promovidas de uma vez só, o Botafogo já havia trocado a Valéria, quatro trocas, portanto, na equipe do Botafogo. Nenhuma do lado do Flamengo, hein? Tem escanteio, Mengão pelo lado esquerdo de ataque. Vai pintar bola levantada na área do Botafogo. Capricha, Darlene. Quem sabe na cabeça da Daiane, que tá ganhando todas hoje. O cruzamento feito no primeiro pau, corte de cabeça. Complementa, tira dali a Adriele. De esquerda, mandou na direção do gol a Jucinara, do jeito que deu. Nas mãos da goleira Yasmin. Que tem pressa, vai tentar sair na base do chutão, fazer a ligação direto. Corta bem a Gisele. Darlene sobe por ali, briga com a Vânia, que acabou de entrar no jogo. Tá fresca, recebeu por baixo o carrinho. E agora vai pintar cartão pra Darlene, né? Cartão amarelo pra nossa camisa número 7. Vamos falar então dessas substituições da equipe do Botafogo, Blue Thierry, porque... o Glaucio, nos jogos aqui, nos jogos, na verdade, das semifinais, né? Que jogou contra o Vasco
dois empates por 2-2, eu falava sobre aquele poder de reação do Botafogo, que sai atrás nos dois jogos, consegue ir em busca desse placar. Então, toda a atenção nessa reta final de segundo tempo, né, a gente já chegando aos 30 minutos, ele faz três substituições. É aquele famoso para dar um gás renovado no jogo, né? Na equipe, exatamente, no time, na equipe do Botafogo. Deixa esse lance de ataque do Botafogo acontecer para a gente falar sobre o que aconteceu nesses outros jogos e o que a gente já pode prever aqui. Empurra, empurra ali na entrada da área do Flamengo. Vai levantar bola aqui. Analon, zagueira. É ela quem vem para a cobrança. Jogadoras posicionadas ali na altura da meia-lua. Praticamente todo o time do Botafogo ali, hein? Mais 7 jogadores pelo menos. Vem Analon, levantamento de pé esquerdo na altura da marca do pênalti. Subiu, a Bárbara tirou de soco. Complementou por ali a Cris. Dominou a Japa, tentou o domínio pelo menos. Gisele se antecipa, sai jogando. Último toque da Japa. E arremesso manual para o Flamengo no campo defensivo. 30 minutos, eu acho que foi o momento ali que o Glaucio achou para fazer as suas substituições, nesse combo de substituição. E é o momento em que a equipe do Botafogo costuma crescer na partida. Pelo menos foi assim na semifinal, crescer e mudar o rumo do jogo. Então a gente tem que tomar muito cuidado, como você falou, o Flamengo ainda não mexeu, o Maurício opta em deixar as mesmas peças, né? Apesar das meninas estarem lá no trabalho de aquecimento. Vamos ver como é que vai ser, porque eu acho que o Botafogo vai tentar ser superior nessa reta final. Primeiro que precisa do placar também, né? Tá atrás, quer tentar encontrar esse gol de empate, levar, quem sabe, a disputa para os pênaltis, ou então tentar virar essa partida nesse segundo tempo. Mas o Botafogo costuma ter esse crescimento com essas mexidas do Glaucio, então tem que tomar cuidado com isso. Vamos resolver essa parada? Vamos meter o 3 logo, então. Vem o Flamengo. Importante. Com a Gisele. Passou por um, passou por duas. Na terceira, ela toca a bola com a Jucinara. Abriu aqui na esquerda a tentativa de passe, era com a Darlene. Acabou forçando um pouco demais a barra, é arremesso manual. Arremesso já cobrado. Dominou por aqui a Vânia. Vem o time do Botafogo. Adriele domina, recebe a carga da Cris. E a falta está marcada. Falta que vai ser cobrada mais uma vez pela Nalon. O Botafogo vai levantar a bola na área, vai tentar, através desse artifício, causar problema para o Flamengo. Todo mundo lá na entrada da área mais uma vez. Vem a Nalon. De pé esquerdo, colocou lá dentro. Daiane tira de cabeça mais uma. Todas contigo, Daiane. Tá ganhando todas, hein? Toda hora tendo que amarrar ali o rabinho de cavalo. É o Coque, é o Coque. É o Coque. Tá acertando todas de cabeça nesse jogo a Daiane. Ofensivamente e defensivamente também. Vem escanteio, Botafogo lado esquerdo, a Chay se apresenta para cobrança. Vale o título do Campeonato Carioca. Vamos tirar daí, Mengão. Levantamento de pé esquerdo. Quem é que sobe? Tira daí a zaga do Flamengo. Corte perigoso. Último toque da jogadora do Botafogo, na verdade. Apenas tiro de meta para Bárbara. 33 minutos desse segundo tempo. Dá uma passada nesse chat aqui, ver quem está participando conosco. Quem está chegando junto com a Fla TV nessa decisão, vale título para o Mengão. 2-1, a gente vai vencendo. Eu vou te falar uma coisa, hein, Marina? Se não fosse aquele pênalti do primeiro minuto do segundo tempo, a gente já está bem mais tranquilo agora, nessa altura do jogo. Não sei se o nervosismo ia estar todo como, tanto como está agora, né? A gente sabe que final única, empate e decisão diretamente nos pênaltis. Então, vamos meter o 3 aí para ficar tranquilão de novo na partida. Subiu de cabeça a Vânia, cortou, deixou com a Karen. Esse é aquele momento do jogo que vai começando a ficar mais nervoso, né? Você Sim. vê 33, o Botafogo a todo custo. Bolão da Cris, ó. Pra Crivellari. Vamos pra cima, Crivellari. Tentou o corte pra dentro. Uma cercada ali de jogadores do Botafogo, a bola ficou com o Analon. E ela precisa de aproximação, né? Companhia, jogadoras, né? Ali pra poder ela ter a sua opção de passe, porque não adianta ficar Crivellari contra 3, 4 na marcação do Botafogo. É isso. Se a Darlene acerta um outro pombo daquele aí daqui a pouco, seria legal, cara. Sai jogando o Botafogo no campo de defesa.
Abertura com a Vânia, aqui no lado direito. Chegou bem a Thaísa, tá jogando bem demais também a Thaísa hoje, mordendo todas. O último toque, no entendimento dela, foi ali da Vânia. E o Glaucio? Que a todo custo mudar esse placar, hein? Vem o Botafogo, Japa. Trabalhou com a Kellen. Nalon. Ju Santos. Dominou de costas, Adriele. Recebeu mais uma falta dessa vez. Da Thaísa, que pediu para sair, eu acho, hein? Exatamente. Foi isso mesmo, eu só vou informar aqui a alteração do Botafogo, as duas últimas alterações, tá? Botafogo já fez as 6, entrando agora a 17 Maísa no lugar da 6, Chay, e a 25 Keulen no lugar da Ju Santos, camisa 19. O Flamengo ainda não fez nenhuma alteração, mas a Thaísa realmente pediu para sair, e quem vai entrar é a Kailane Melo. Já, portanto, então você confirma essas trocas no time do Flamengo. Ficou caída lá pela ponta esquerda a jogadora do Botafogo. Acabou de entrar nesse segundo tempo, acabou, não entrou na segunda troca, a Tainara. Ela pegou uma falta pode levar um certo perigo, lá pela ponta esquerda. Você tá vendo aí, ó. A chegada da jogadora do Flamengo, da Thaís Regina. No entendimento da árbitra, com falta. Vai pintar mais uma bola levantada na área do Flamengo, vamos tirar daí, defesa do Mengão. É a Maísa que vem para a cobrança, né? Vem ela de pé esquerdo. Acabou de entrar no jogo aí. A Maísa no lugar da Chay. Levantou de pé esquerdo para dentro da área. Saiu a Bárbara de soco, tirou dali. Botafogo continua no campo ofensivo. Mais uma bola colocada lá para dentro da Vânia. Driele domina dentro da área. Vamos tirar na moral daí, Mengão. Opa! Acabou puxando ali, deixando as mãos para cima da Isadora. Ela que já tem amarelo, hein? Fez uma faltinha ali para parar. Saída de bola do Mengão. Opa! Crivellari dominava ali, a Darlene faz uma pressão na árbitra e vai pintar cartão para a Vânia, não teve jeito. Falta aí dura para cima da Crivellari, tá marcada. Mandando um abraço aí para o Everton de Carvalho. A Crivellari está bem marcada, recebendo poucas bolas. Para ela, basta uma bola em condições para sair o gol. É bem verdade. Exatamente, artilheira. De Carvalho participando com a gente no hashtag FuteFeminino na Fla TV aqui no Twitter. Artilheira da temporada 2023 do Flamengo, tá, Blue Cherry? Flaquides gigante na transmissão, disse aqui o Guizinho. Ele está ouvindo aí a molecada ali no som ambiente. 18 gols, só para completar a informação. 18 gols. Yasmin também falando aqui, ó. Bora fazer mais um gol aí, Mengão. Aquele abraço, Yasmin CRF. Lá vai a Darlene para a cobrança da falta. De pé direito, coloca lá dentro da área, na cabeça da Daiane. Brigou lá no alto, a Yasmin tirou de soco. Ela está merecendo esse gol. E o Botafogo tenta o contra-ataque. Driele tocou na Kellen. Gisele ficou com ela, saiu jogando ali pela direita. Ela acabou pegando uma falta da jogadora do Flamengo. 38 minutos, quase 40, é a reta final de partida. Vale o título. Blue. Oi, Julie. Flamengo vai fazer as duas primeiras mudanças nessa partida, entrando assim com Kailane no lugar da Thaísa, camisa 17, e a Laysa vai entrar também, número 31, no lugar da Isadora, número 77. Tá certo, informando aí mais duas trocas no time do Flamengo. Vem aí Kailane Melo e a Laysa. E a chuva começando a apertar de novo por aqui. Essa reta final com chuva, jogo tenso. Flamengo vai levando o título, 39 do segundo tempo. A
Deixando o campo ali agora, a Thaisa que correu demais hoje, hein? E já tinha pedido, né, para ser substituída, entrou a Kailane, tem entrado muito bem, vai entrar ali para ajudar nessa marcação, principalmente nessa pressão final que o Botafogo vai tentar fazer nesse segundo tempo. E a Laysa para ser a responsável pela essa ligação rápida no ataque do Flamengo. Na verdade, para puxar talvez esse contra-ataque ou receber essa bola mais lá na frente, mas vai ser a menina da velocidade do Mengão nesse final de segundo tempo. É o Blue Cherry, 40 minutos agora, né? Quem sabe para matar o jogo. Na base da velocidade num contra-ataque. Bola levantada na área do Flamengo. Botafogo vai se fazendo valer desse tipo de jogada agora. Bola lá pra frente, levanta do jeito que dá. Jogando por ali a Karen. Abriu lá no lado esquerdo com a Maísa. Em cima dela na marcação a Gisele. Voltou um pouco mais atrás. Vem o Botafogo, a tentativa de chute de fora da área. Bárbara foi lá no chão e ficou com ela. A Kellen foi quem arriscou dali de longe. 40 minutos, torcedor. Fala comigo, Maria. A gente falava sobre gols, sobre artilheira na temporada 2023, que é a Crivellari. Vem a Cris. É, perigoso. Aos trancos e barrancos, tentou o passe lá no lado direito. A jogada era aqui com a Crivellari. E já vem o Botafogo na resposta. Kellen. Acabou perdendo o domínio. De costas ali, dominou a Laysa. Opa! Laysa. Bela jogada, deu tapa na frente, recebeu a falta, Maísa acabou empurrando. Laysa contra Maísa, que duelo, hein? Quase que saiu um Laysa, né? É, porque foi a Maísa que estava no lance, mas quem dominou foi a Laysa. Aí saiu um Laysa, misturou o negócio. O gol da Darlene, que foi o primeiro gol do jogo, foi o 100º do Flamengo na temporada 2023. Gol 100, então. E que gol! Que gol para ser o gol 100 do Flamengo, futebol feminino nessa temporada. Thaís Regina, Gisele, deu tapa na frente, fez a colher ali, domina Laysa, pisou na bola, encarou a marcação, chamou para o cruzamento, o chute acabou bloqueado. Thaís Regina, tira do jeito que dá, é final de jogo, 41 do segundo tempo, Mengão, vamos segurar esse resultado, vamos para cima tentar meter o terceiro, se fizer o gol aí... Acho que já vale preparar o hino, hein? Se fizer o terceiro, eu vou mandar a produção já preparar o hino. Tirou dali a Nalon. Flamengo recupera a posse de bola no campo de ataque. Duda, opa! Tocada por baixo, a juíza deu a vantagem. Tá aí a Laysa, na base da velocidade, foi na frente, já passou, conseguiu descolar um cruzamento. Mais um cruzamento bloqueado. E ela realmente é muito rápida, hein? Tentativa de passe. Bom corte da zaga do Flamengo com a Thaís Regina. Kailane, Duda levantou a cabeça, escolheu a melhor opção, esperou a passagem da Laysa, tentou dar aquela cavadinha, chegou fazendo falta, agora a Laysa ali para cima da Nalon. Marcando o quê? Falta, vai dar cartão. Ah, uma... no lance anterior, para a jogadora do Botafogo. Ela deu a vantagem, mas depois pegou ali o cartão para Kellen, número 25. Kellen, 25, amarelada aí, tá aí na tela. E ela quem domina. Tá jogando o Botafogo pelo lado esquerdo, a tentativa de bola é pra Kellen, número 11. Agora tem uma Kellen e uma Kellen. Aí quebra, hein, Marina? Blue. Oi. Mudança no Flamengo, entrando Mona Lisa, camisa 2, saindo Gisele, número 6. Partidaça fez a Gisele também, hein? Que artilheira, final digna, né? Final digna, justa. Jogou demais. Artilheira do Carioca com 8 gols. Hoje jogando de lateral, né? Não apareceu muito ali na frente, no ataque, como ela estava sendo utilizada pelo Maurício Salgado. Mas agora entra a Mona Lisa, eu acho que mais para fazer essa cobertura, ajudar nessa cobertura aqui no setor defensivo. Reta final, né? A tendência é que o Botafogo vai tentar, a todo custo, pressionar o Flamengo aqui no campo defensivo e partir para cima, tentar essa pressão nos minutos finais. Então, Mona Lisa para ajudar nesse setor defensivo do Flamengo. Tá aí a troca no Flamengo, portanto, sendo confirmada. Saiu Gisele, entrou Mona Lisa e vem o Flamengo com a Duda. Quem sabe nesse finalzinho, o terceiro gol para liquidar de vez a fatura, Mengão. Vamos lá. Roubou a bola a Duda, deu o passe para Laysa. Se mandou, foi embora pelo lado direito. Partiu a Laysa, o corte por baixo da Kellen. Você vê como a Laysa entrou sempre nessa
Como eu falei, né? Para dar essa velocidade ao ataque do Flamengo. É a grande responsável. Tem entrado na segunda etapa, né, dos jogos. E vem do banco, vem com esse gás novo. É uma menina jovem também. Que joga aí na... Que é nessa transição, né, de base profissional. Então é uma jogadora que o Maurício Salgado tem contado com ela. Tá com gás a Laysa. Tá aí a Mona Lisa pro arremesso manual. Ela observa ali a melhor opção. Pediu por ali a Cris. Ela tentou com a Crivellari. O último toque na pressão da Laysa. É apenas tiro de meta. Tem pressa para fazer a cobrança, goleira Yasmin. 44-44. Tá chegando a hora na ação. Vamos segurar esse placar, Mengão. Vamos meter mais um. Vocês escolhem com ou sem emoção. Tá jogando o Botafogo no campo defensivo. Japa. Drielli. Tá aí captando a equipe alvinegra. Abrindo na direita. Com a Vânia. Desceu aqui para receber. A lateral do Botafogo. Chegou bem na marcação a Kailane. 5 minutos de acréscimo. Mais 5, informou Júlio Santos, hein? Vamos até 50 nesse segundo tempo. Vamos tirar daí, Mengão. Complementou por baixo, tirou dali do jeito que deu Thaís Regina. Domina por aqui, Karen. Botafogo tenta fazer aquela pressão final. 45, já vamos nos aproximando dos 46. Vânia tenta fazer uma jogada de efeito para cima da Kailane. Duas jogadoras do Flamengo. Ela acabou dando posse de bola, arremesso lateral para o time do Botafogo. Vai chamar a atenção da Jucinara por ali. Tá aí a Vânia pro arremesso. Finalzinho de jogo. Vamos lá, nação. Tá chegando a hora. Na proteção, Daiane pra cima da Valéria. Duas jogadoras do Flamengo. Cai a jogadora do Botafogo ali, sai com bola e tudo. É apenas tiro de meta pra goleira Bárbara cobrar. Você que esteve conosco durante toda essa transmissão, tá chegando a hora do final do jogo, mas vale a pena você ir lá e deixar seu like, hein? Ainda dá tempo. Deixa seu like aí. Seu recado no chat. Tá chegando a hora. Tiro de meta para Bárbara, 46 desse segundo tempo. Pouco mais de 3 minutos pro título. Chutão para frente da Bárbara. Na altura do meio-campo, subiu de cabeça, brigou aqui a Crivellari, duas jogadoras do Botafogo em cima dela. Bota essa bola no chão. Bem, agora ali foi puxada. A Jucinara Crivellari pediu falta, esperta a Crivellari agora. Falta para o Flamengo na intermediária de ataque. Tá chegando a hora. 3 minutos, Marina Damas. Tô nervosa. Calma. 15 mil pessoas aqui assistindo com a gente. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, Flamengo. Eu confesso, Marina, que hoje me arrumando para vir trabalhar nesse jogo, quando eu botei minha meia e meu tênis, parecia que eu que tava vindo jogar. A emoção era de quem tava vindo para a disputa real da parada. Vem o Botafogo descendo pelo lado esquerdo de defesa com o Analon. Flaquite está pedindo o final do jogo. Saiu a Bárbara na dividida. Ficou com ela a goleira do Flamengo. O jogo já está paralisado. Impedimento marcado aqui do outro lado. Mas foi bem a Bárbara agora na intervenção. E a Daiane caiu, hein? Para você que está chegando agora, bora conferir como foram os gols da partida até aqui. Flamengo que abriu 2-0. Botafogo diminuiu no início do segundo tempo. Tá aí o primeiro gol. Esse golaço. O famoso pombo sem asa da Darlene. E aí depois o contra-ataque em velocidade do Flamengo, o gol da Cris. Passe da Darlene também. Bem demais a Cris, hein? Bem demais a Cris tirando da goleira. E aí o pênalti. Pênalti fantasma. What a penalty. E o gol da Kellen diminuindo pro Botafogo. A Bárbara vai cobrar ali. Impedimento, deixou. Pra Thaís Regina. Pega a distância. Orientação aqui, cobra, dá esse chutão para lateral, não chuta para o meio. 48, quase 49, vamos entrar no último giro do ponteiro. Arremesso manual para o Botafogo, que vem com tudo agora para o ataque, hein? Flamengo tem 1 minuto e 12 segundos para segurar. Vamos lá, Flamengo, chutão para frente do Botafogo. Subiu de cabeça, brigou por ali.
a Thaís Regina, um chute de fora da área. Bárbara vai no ângulo e defende sensacional. No rebote, Bárbara! Que defesa espetacular da goleira do Flamengo! Que defesa espetacular e salvadora da Bárbara do Flamengo! A Daiane pede atenção nos minutos finais ali, você vai acompanhando o replay da jogada. A finalização da Kellen e a Bárbara foi lá no ângulo para defender essa bola, Marina. Providencial a goleira do Flamengo agora. Meu Deus do céu, Blutcherry. Emoção até o fim, né? Senão não é Flamengo. Isso daqui a gente tem que lembrar que isso é Flamengo. Hein? Defesaça da Bárbara. Defesaça. Jogadora com passagens por Copa do Mundo, seleção brasileira. Agora ser muito bem para defender esse título do Flamengo, Blutcherry. Vamos brigar, vamos lá. Crivellari domina no meio campo. O Flamengo tem poucos segundos aí para segurar o título. Tá chegando a hora, nação. Vem o Botafogo tentando uma última investida ofensiva pelo lado esquerdo. Se manda o Botafogo, vem com a Tainara. Chegam três jogadores do Flamengo na marcação e tiram dali. Tá chegando a hora. Vamos brigar, Darlene. Por baixo vem ela no carrinho e coloca pra fora. Arremesso manual pro Botafogo, 50 minutos. Já estouramos o tempo de acréscimo. Um minuto de acréscimo. A juíza vai pedindo ali pra Darlene se levantar. Mais um minuto em forma de Julie. Vamos até 51, portanto. Mais um minutinho pra gente segurar esse título aí. 40 segundos agora. Ai, meu coração. Darlene vai levantando, muito exausta ali, a camisa número 7 do Flamengo. E o Botafogo vai tentar jogar essa bola pra frente de qualquer jeito. Tá com ela ali a Maísa. Andou quilômetros ali pra cobrança, hein? Tira daí, Flamengo. Vai sobrar com a Laysa. Darlene tenta o domínio, recebe a falta por baixo. É tudo que a gente precisava. Darlene tá caída, recebe a falta. O Flamengo vai comemorar o 7º título do Campeonato Carioca Feminino. Juíza vai mandando a Darlene levantar e ela fala que tá cansada. 51 minutos, já temos o tempo do acréscimo, hein? É colocar a bola pra frente e acabar aí, juizona. Thaís Regina. Chuta essa bola lá no Cristo, Thaís. Chute na bola, lá pra frente. Buscando a Laysa. Subiu a zaga do Botafogo, brigou de cabeça. Laysa. Eu vou querer ouvir o hino do Flamengo. Pode acabar, juíza. O tapa para frente, o Botafogo tenta um último ataque. Briga por ali, tira de qualquer jeito a zaga do Flamengo. Todo mundo pede o final do jogo. Era até 51? 51 e meio já. Vem para a cobrança do arremesso manual a Maísa do Botafogo. Darlene chega por ali para brigar. Mais um corte da Darlene. Mais um arremesso manual para o Botafogo. Se adianta ali a jogadora do Botafogo, vem numa última investida com a Valéria dentro da área, fez o giro, tenta bem demais na marcação, a Mona Lisa, o chute, ganha o arremesso manual e acabou! O Flamengo é campeão carioca de futebol feminino 2023! Toca o hino do Flamengo! O Flamengo é campeão carioca de futebol feminino 2023. Que festa bonita. E que comemoração aqui na Gávea, nesse clássico difícil contra o Botafogo. Você falou que ia ser difícil, Marina, com emoção. E foi o que a gente viu. Mengão campeão carioca feminino 2023. Quanta emoção, Marina Damas. Eu te falei lá no início, né? Ai, Blutcherry, como é bom gritar é campeão. Eu confesso que esse grito ele tava engasgado, que ele tava preso na minha garganta desde o ano passado, que a gente não conseguiu essa taça contra esse mesmo adversário, contra o Botafogo. Ano passado, jogo de ida e jogo da volta. A gente, como eu falei, a gente não conseguiu. Logo em seguida veio a Ladies Cup. A gente precisava muito desse título para fechar a temporada de uma maneira positiva. Conseguimos conquistar a Ladies Cup. Inclusive, comemoramos um ano recentemente, no dia do aniversário do Flamengo, no dia 15 de novembro. Mas esse ano não teve jeito. Lutamos até o fim.
primeiro tempo, reta final super importante, o Flamengo encontrou os seus dois gols. Agora no final desse segundo tempo, Botafogo tentando uma pressão, o Flamengo soube se segurar, Maurício fez a modificação ali nas peças certas, a Thaísa já pediu a substituição, né? Entrou a Kailane para dar ajuda nessa marcação, a Mona Lisa idem para ajudar nesse sistema defensivo, e agora o Flamengo pode contar. 2015, 2016, 17, 18, 19, 21 e agora campeão carioca 2023. E no Rio não tem outro igual. Não tem outro igual. Só o Flamengo 7 vezes campeão estadual. Pronto. Gostei. Tá feita a nova rima. Tá feita a nova rima. Mandou muito bem, 7 na conta do Mengão. 7 na conta do Mengão. A hegemonia continua. E campeão da Copa Rio também. Lembrando lá no início da temporada 2023. Campeão da Copa Rio, campeão do Campeonato Carioca. E agora que venha a Ladies Cup no final dessa temporada 2023. Vamos comemorar aqui, depois a gente pensa na próxima competição. Pensa na Ladies Cup, Marina. Hoje é domingo, já ganhamos o título, daqui a pouco vem o almoço, comemoração e é isso. Ó. Hoje é dia de comemorar. Está vendo ali a festa das meninas no gramado. Festa mais que merecida, 2-1 para cima do Botafogo nesse clássico que teimava em terminar empatado nessa temporada 2023, né, Marina? E hoje, Flamengo... com muito ímpeto, no final da primeira etapa, conseguiu garantir esse título. E a defesa da Bárbara no final do jogo valeu como um verdadeiro gol. A gente está vendo aí a festa das nossas jogadoras, enquanto aqui no gramado o pessoal da Federação de Futebol do Rio vai preparando ali as medalhas, a taça. Temos taça já nessa manhã de domingo, torcedor. Pois é, para você ligado aqui na tela da Fla TV, Flamengo campeão carioca feminino 2023. Está vendo ali, ó, a chuva nesse momento deu uma trégua, tá até ajudando, né, para não prejudicar a festa, aquele momento mais especial da comemoração. Ah, mas elas mesmas estão se molhando lá, agora, ó. Agora... Hoje pode tudo, Blue Cherry, hoje tá é comemoração, hoje está valendo. Foi o que eu falei, acho que é aquele grito, né, que estava preso aqui na garganta do ano passado, esse ano não teve jeito, a gente lutou até o fim. Fizemos essa campanha, acabamos tropeçando nesse jogo da semifinal com o Fluminense, mas a gente já tinha vantagem por ter feito um bom resultado na ida por 2-0 e a gente acabou perdendo. Não fizemos um bom jogo, temos ciência disso, mas a gente entra hoje aqui muito concentrada. Ô, trenzinho, tem puxar sempre ela a puxar, né? A Daiane é maquinista do trem lá. É a resenha. A locomotiva e já puxou aquela... A caixinha não, a caixona, né? Olha... Vai ter ali agora o som. Olha o merchandise. É, rapaz, olha ali, ó. Óculos, caixa de som, com tudo que tem direito. Você vê o trio que vem puxando na frente, né? O trio da resenha. Rapaz. É o trio das zagueiras. Núbia, Thaís Regina e Daiane. Rapaz. Núbia meteu o Juliette ali. É. E a Daiane comemorando aqui com os familiares convidados que vieram até a Gávea prestigiar aqui as nossas... meninas da Gávea. A Daiane, além de excelente zagueira, gosta, é a líder da resenha, né, cara? Ela e foi gosta. Bem demais na partida. Muito bem. Aliás, a dupla de zaga do Flamengo, as laterais e a goleira, a Bárbara fazendo essa defesa espetacular no finalzinho da partida, foram fundamentais aí pro Flamengo manter esse resultado, né, Marina? Daiane ganhando todas. Tomamos por um gol de pênalti que, né? Um pênalti que não existiu, né? Daquele jeito. Exatamente. Não é porque a gente tá aqui na Fla TV, não, mas eu acho que... Imagem clássica. Vamos ficar aí com a festa, com a comemoração das meninas. E a Julie, né? E a Julie Santos já está se posicionando ali, já tem personagem a chamar aqui na tela da Fla TV. É isso, Julie? Tem personagem que fez golaço no jogo de hoje. Com certeza, um golaço. E ela tá até falando assim, espera um pouquinho para eu respirar. Acho que agora foi mais pela comemoração, né, Darlene? Parabéns pelo título. Que golaço. Acho que foi foi um gol super importante para dar essa vitória aí pro Flamengo. Queria que você falasse sobre isso. E o seu gol foi o 100º dessa temporada. Ou seja, fez 100 gols, fechou com chave de ouro aí. Ah, com certeza. Eu tô muito feliz, né? A gente... se preparou para isso, a gente estava confiante. Na hora que a gente chegou no vestiário, a gente teve uma reunião entre nós e a gente falou, pô, vamos olhar para cada uma aqui. E vamos... e vamos ver onde a gente está e vamos entrar com tudo hoje para a gente levantar esse título, porque infelizmente no ano passado quem foi campeão foi o Botafogo, mas o jogo não foi fácil, é mérito delas também, que tem um grande equipe, mas... Nós somos Flamengo, né? É
isso. E olha, você gosta de uma decisão, né, Darlene? Porque contra o Fluminense você fez 3 gols na Copa Rio e agora você aí marcou também mais um. Ou seja, chama a responsabilidade para si. Ah, com certeza, né? Eu tava muito feliz antes do jogo. Eu tava sentindo muito confiante. E até tinha falado pra Zé, falei, Zé, que a Zé é agir. Falei, vou fazer um gol hoje, vou dar uma assistência. E graças a Deus aí, Deus me consagrou. E agora a gente tem que comemorar, porque a gente sabe o tanto que foi difícil chegar até aqui. E agora é só alegria. É isso, Darlene. Como disse Marina aqui, rainha dos clássicos. Então, a gente tem que comemorar e você gosta muito de cantar. Então, vamos lá. Na hora... Jamá! Essa música é nosso hino agora. Tamo junto. Flá TV, é mais Flamengo pra você. Eu nem sabia que a Júlia tava escutando. Comentei que baixinho com o Blue Thierry, né? Rainha dos clássicos. Mas tava no ar, tá valendo. Rainha da cantoria também. É, rainha dos clássicos. Marcou também aqui no Campeonato Carioca. 2-1 Flamengo. 2 gols. Um gol da Darlene, um gol da Crivellari. E essa dancinha aí, Marina? Você elas fazem dança de tudo, Blue Thierry. Então, Daiane sempre ali na dancinha, na resenha. Aí sempre o trio, né? Olha lá, a Núbia já botando a mão no joelhinho, metendo funk. É, tá rolando. Hoje é dia funk de comemorar, pode dançar de todas as maneiras, pode dançar de todas as formas. Detalhe, Maurício Salgado, que chegou há pouco tempo, né, no comando do Flamengo, aqui no Campeonato Carioca, assumindo como jogos oficiais, já tinha disputado aqueles amistosos contra o Colo-Colo aqui no Rio de Janeiro. E na Espanha também disputou 3 amistosos, um empate, uma derrota e uma vitória. Então, vai conseguindo seu segundo título, o primeiro da Taça Guanabara. E agora o campeonato estadual, que, óbvio, era o mais desejado e o mais almejado pelo Flamengo, né? Queria muito esse título estadual, esse campeonato carioca. Agora o Salgado chegou aí para comandar a equipe nessa temporada 2023. Futura geração ali, ó. A futura geração do Mengão, aliás, das nossas meninas da Gávea. Um salve aqui para Flaquires, né? Que foi fundamental hoje aí no apoio também. Foi com tudo, né? Foi firme. Bem demais o Flamengo, a nossa torcida. Palmas pro Botafogo também, que tá recebendo agora aí a medalha de prata. Grande equipe, fez um grande jogo. Mostrou muita dificuldade, né, no primeiro turno. E enquanto a gente vai vendo aí as palmas pro time do Botafogo, nação, você já pensou em contribuir pro desenvolvimento de atletas de esportes olímpicos, futebol feminino, futebol masculino de base do Flamengo sem gastar R$1 a mais do que você já gastaria? Pois é, com o Flaanjo isso é possível. Nesse programa, você pode destinar até 7% do seu imposto de renda ao Flamengo sem nenhum custo adicional, recebendo 100% do valor transferido de volta na declaração de imposto de renda posterior. E esse dinheiro vai diretamente para os esportes do Mengão, que investem com muita seriedade na formação de atletas de ponta. Quer saber mais? Acesse aí esse QR Code que está na tela e conheça o Flaanjo. Momento de premiação aqui na Gávea. Botafogo recebendo ali a medalha de prata pelo vice-campeonato do Campeonato Carioca 2023. O Flamengo já já vai receber a medalha de ouro e o troféu, né, Marina? E o troféu, exatamente. Vamos ver aí, né, nossa capitã Dai, que vai levantar, provavelmente. Ela vai ter força ou tá cansada de dançar? Vai ter. Pra levantar tem aquele gás, né? Pra levantar troféu vem aquele gás do nada ali. Aliás, competiu muito, gostei muito do ímpeto ofensivo, defensivo do Flamengo. Quando eu falo defesa, Marina, não falo só das jogadoras de defesa, mas a Thaísa, a Cris, correndo demais. A própria Duda entrou, e a Darlene, voltando pra marcar, foi aplicado hoje. A própria Crivellari, a Isadora também, voltando, sim, né? Pra ajudar nessa marcação. Todo mundo marcou, não teve uma que não marcou hoje. Sim, a Flamengo agora aplaudindo, né? Para poder agora receber as medalhas. E a Kelly, que é a mãe da Pimenta, que estava à disposição também no banco de reservas para o Maurício Salgado, postou um vídeo e falou: a avó da Pimenta quase entra na TV para ver o jogo. Acabou me marcando aqui, a avó da Pimenta nervosa, estava assistindo o jogo lá. Um beijão para a família da Pimenta também, que marcou nesse campeonato carioca aqui. É isso. Aí ela, tá na tela, recebendo a Pimenta. Tela aí, ó, recebendo Pimenta. Recebendo a Pimenta, não, recebendo a medalha. Recebendo a medalha, a nossa Pimenta, que é uma das grandes promessas aí do nosso futebol feminino também, né? É o futuro do nosso futebol feminino, jogadora muito jovem, recebendo essa medalha de campeã carioca 2023. Núbia também sempre entrou bem, quando precisou ser utilizada pelo técnico Maurício Salgado. Agora, Jucinara, que é fora do comum. Lateral absurda. Jogou demais, que isso. Joga muito, muita bola. Ela e a Gisele, o que correram, Isadora. Foi brincadeira. Gisele hoje fazendo a de lateral, né? E bem demais, cara. Bem demais. Terminou como artilheira do campeonato. 8 gols. Dica,
passou ali antes a Dio, a Laysa, agora a Tuca, Xistelle, artilheira do Campeonato Carioca, sendo polivalente, sendo peça aí para o técnico Mauro Salgado poder utilizá-la em outras posições, Crivellari, artilheira da temporada 2023 do Flamengo com 18 gols, Kailane, Thaísa, Nath Pitbull, e para fechar, a nossa experiência que joga muito, Sidoca, nossa Cida, aniversariante, ainda tiveram as nossas goleiras, né, claro, Carol Alves, Ágata e Bárbara, que fez uma defesaça no final do jogo, que salvou para que esse jogo não fosse pros pênaltis, tá? Até agora, muito obrigado, Bárbara, que defesa foi aquela, 49-50 do segundo tempo. E agora a comissão técnica, né? Ela foi no ângulo. Maurício, Michele, nossa gaúcha, auxiliar técnica, Rafael Nunes também, doutora Catarina. Legal, integrante da comissão técnica do Flamengo também, recebendo essa premiação pelo belo trabalho feito nesse campeonato carioca. Thaís, nossa físio, Vanessa, psicóloga, Felipe aqui, analista de desempenho, toda a comissão técnica recebendo as medalhas também. A medalha, né, de campeão. Vou querer tirar uma foto aí. Vou ver de quem eu vou pegar essa medalha pra poder tirar uma foto. Quero um registro. Tu jogou também? Não, mas, pô... Foi campeã também. Me sinto campeã. Nossa comentarista também foi campeã. Me sinto campeã com essa família que abraça muito a família Flá TV também. Com certeza. Família do futebol feminino que recebe a gente sempre de braços abertos. E chegou o momento, hein? Ó, tô vendo ali o troféu se aproximando da Daiane. As jogadoras vão se posicionando atrás da capitã. E da Cida também, tá? Que é a capitã do Flamengo, junto com a Daiane. Sim, tá ali a Cida, tá a Daiane. Chegou aquele momento. Momento mais especial ao final de um campeonato para um time. Levantar o troféu de campeão. São as nossas campeãs do Campeonato Carioca 2023. A Cida, inclusive, é a jogadora que tem mais jogos com a camisa do Flamengo, tá, Blue Thierry? São 94 jogos. Aí, chegou o momento, hein? Aqui na tela da Flá TV, você ligado? Você que chegou agora, Flamengo campeão carioca de futebol feminino. Chegou o momento, Marina Damas. 1, 2, 3, vai tocar o hino do Flamengo. Campeão carioca 2023. Muita festa das nossas jogadoras. Daiane, grande partida, grande competição fez a nossa zagueira e capitã. Mandando um abraço para toda a família dela lá em Uberlândia, que deve estar comemorando como agora, hein, Marina? Com muito pão de queijo, muito... Pessoal de Uberlândia, a Dai foi campeã. Se bem que agora já tá na hora do almoço, né? Agora é hora do torresminho. E do feijão tropeiro. Adoro. Vamos ver se a família da Dai traz pra gente quando vier aqui. É isso. Ao Rio de Janeiro. O Alexandre Matias, que é o pai do Jon Snow, que é nosso amigo aqui da Flá TV, ele brincou, tá? Ele falou: cadê as medalhas pra Flá TV? Tem que ter, né? Vou lá fora, vou pedir uma medalha também. O Blue Thierry falou que eu não entrei em campo, mas eu me. A Federação de Futebol do Rio de Janeiro, porque eu acho injusto. Marina Damas não receber uma medalha. E o Gutierre, que foi quente aqui, né? Eu não participei, né, da campanha. Nossa Flá TV. Eu caí aqui na final, mas não participei da campanha igual você, né, Marina? Por mérito. Não importa, você veio aqui e narrou essa grande final e narrou o título do Flamengo. Isso daí vale muito, meu amigo. Com certeza. Tá aí, ó. Festa das jogadoras, agora todo mundo se posiciona ali para aquela foto. Todo mundo com a medalha no peito, medalha de ouro e o troféu. Muita festa aqui na Gávea, debaixo de chuva, contra o grande time do Botafogo. As duas melhores equipes do campeonato acabaram que chegaram, né, Marina? E o detalhe, aliás, uma pergunta que eu ia te fazer durante a transmissão, mas o jogo foi tão intenso, esse campeonato carioca foi muito parelho, né? Foi muito parelho ali nas semifinais, o Botafogo passou com 2 empates, o Flamengo passou com 1 vitória e 1 derrota. Os times do futebol carioca como um todo vem crescendo muito também. O Flamengo se mantendo sempre ali no topo, né? Mas o futebol feminino carioca vem crescendo. A gente pede muito por isso, né? A gente fala muito sobre investimento, sobre o apoio ao futebol feminino. A gente pede muito isso, principalmente aqui no futebol carioca.
a gente já vê uma... Acho que a tendência ainda precisa caminhar muito mais, né? Que eu falo o futebol carioca em si. O Flamengo faz muito esse investimento, faz muito esse trabalho nas categorias de base. E a gente olha aqui, a gente falou isso no nosso intervalo, é o Flamengo na semifinal do Campeonato Brasileiro Sub-17, é um Flamengo no Sub-17 campeão da Copa Rio. No Sub-20, não se classificou para as próximas fases. Depois eu falo que a Júlia tem prioridade. É isso. É isso, a Júlia está com o nosso técnico. Campeão, é isso, Júlia? É isso, campeão desde que chegou, conquistou aí a Taça Guanabara e agora o Campeonato Carioca, que estava engasgado, né, professor? Eu ia dar um alerta para a Júlia se proteger. Se protege, Júlia. Vem uma onda aí. Tomou um banho ali o nosso técnico, o Maurício. A gente sabia. Foi combinado contigo, Júlio? Pelo amor de Deus. Foi combinado, mas eu levei um susto porque eu não estava conseguindo ver. Desculpa, professor, eu precisava. Mas eu preciso ainda só fazer a pergunta. A entrevista é verdadeira. A entrevista de verdade. Queria que você falasse sobre esse título que estava engasgado. O Flamengo queria muito conquistar esse título, principalmente contra o Botafogo também, que... foi para quem perdeu no ano passado. Eu acho que, assim, primeiro, a gente às vezes cai no lugar comum, mas o mérito é totalmente das atletas, né? A gente sabe o quanto estava engasgado para mim, mas quanto estava muito mais engasgado para elas, que estão no dia a dia de treino, que construíram aqui, né? Que a grande maioria estava aqui na outra final, né? Então, assim, a gente está muito satisfeito com o resultado, porque estava engasgado realmente. O Flamengo é uma equipe que a gente tem bastante ambição, né? Então, a gente sempre falou isso, né? Nós queremos ser os protagonistas nacionais. Para ser protagonista nacional, nós precisamos ser protagonista estadual também, né? Então, a gente precisa do título aqui. Feliz, vamos lá. É a primeira de muitos, a gente espera. Já tá indo. Obrigada, professor. Valeu. Elas estão me gritando aqui para liberar ele. Flá TV. Mas Flamengo para você. E tem mais, hein? Tem mais entrevista por aí. É isso. Enquanto isso, a gente segue vendo os gols da partida. Que banho tomou o técnico Maurício Salgado, hein? Quase que a Júlia foi junto. Vamos então voltar a falar sobre o investimento no futebol feminino, que a gente estava falando, né? A Júlia é prioridade ali. Sempre que tiver personagem, chama a gente para trazer aí as entrevistas, esse momento pós-jogo. Mas agora, enquanto as meninas estão reunidas naquele círculo já de praxe do futebol feminino, né? De agradecimento, fechando, de oração. Né? Fechando aquela última roda ali, a última corrente. A última roda, a gente está vendo os gols da partida, e aí você falava muito sobre essa questão de ser mais disputado, né? E aí a gente olha para a semifinal, o Botafogo encontra até dificuldades para passar pelo Vasco, são dois jogos mais difíceis, de empate em 2-2, e a gente olha também para Flamengo e Fluminense. Lembrando que no ano que vem, Blutier, diferente desse ano, dessa temporada 2023, em que no Rio de Janeiro, falando em Campeonato Brasileiro Feminino, a gente só tinha o Flamengo representando o Rio de Janeiro. A gente tá vendo aí a defesaça da Bárbara no finalzinho do jogo. Brincadeira essa defesa, cara. Valeu como gol, né? Nossa. É o gol da goleira. A vida de goleiro tem isso, né? Enfim, às vezes você pode ir só numa bola, precisar de você só numa bola, mas você tem que estar preparado. Mas continue, Marina. E no ano que vem a gente tem Flamengo, a gente tem Botafogo e a gente tem Fluminense na elite do futebol brasileiro. Então acho que isso já vai mostrando o nível que a gente quer chegar, e aí eu falo isso em futebol carioca. E claro, olhando aqui para o Flamengo, que nós somos Flamengo, a gente quer títulos para o Flamengo. A gente fala muito sobre o investimento que o clube vem fazendo, né? Nas peças, nas contratações, jogadoras a nível seleção brasileira, jogadores com passagens pelo futebol europeu, com bagagem muito grande, e jogadoras também promessas da base. A gente vê a Laysa, que é uma jogadora, né, que serve à base e que serve ao profissional também, que quando entra sempre com muito gás. A Pimenta, que também sempre entra tentando ali dar o seu suor, o seu máximo. Entre outras jogadoras também, que o Maurício tinha à disposição, a Dio, a Kailane, eu falo da Núbia também, Louvain, que são jogadores que podem estar ali, né, nas duas categorias, e que tanto na profissional quanto na base. E agora a gente vai colhendo esses frutos no final de temporada, né? 17 já colheu o Copa Rio e agora a gente vai rumo a esse título também na Copa Rio Sub-20 Feminina. É isso. Vamos rumo a esse título. Você vai acompanhando aí a festa das jogadoras do Flamengo, fechando aquela última corrente ali. E, Nação, só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade. Aliás... é isso aí, só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade e até 75% de desconto para garantir os ingressos do Mengão no Maracanã. Além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar.
São benefícios como personalização grátis do manto sagrado, cashback nas compras em lojas oficiais e Fla TV mais grátis. Isso e muito mais. Acesse aí, ó, mengo.com.br, seja sócio torcedor do Nação. A galera que acompanhou a transmissão com a gente, Marina, na hashtag FuteFeminino na Fla TV, ficou muito feliz com esse título, obviamente, participou muito. Olha lá, olha esse meme aí histórico, hein, Marina? Campeãs, a Thaís Matos. Valeu, Thaís, pela participação. Campeãs, Afrodisíaca. Tá aí a Ingrid, ó. Campeonato Carioca Feminino 2023, é nosso. 7 taças pro Flamengo. Mais uma participação, Alexandre Matias. Parabéns a todos do futebol feminino, atletas, comissão, diretoria e também para a Fla TV. Mais uma vez, mais Flamengo para você. Valeu, Alexandre. Ele mandou uma foto, até mandei para nossa produção do Jon Snow assim, na frente, tá? Com o título lá de meninas comemorando o título Jon atrás. Snow, o cachorro dele, né? Tem mais entrevista aí no campo, tem personagem. Vem aqui, Marcos, vamos te entrevistar rapaz, também. Pegou até... Vem aqui. E, na verdade, temos a Julie aqui que uma vai ser entrevistada. É. Julie entrevistada pela Daiane. Fala, Daiane. Bom dia, Blu. Bom dia, tudo bem? Ele perguntou se tá tudo bem. Tá tudo ótimo. Inclusive, estamos aqui com a nossa camisa 10. É... Sem graça. Eu vou sair daqui, Blu, vou deixar. Isso, me dá o microfone. Deixa o fone com ela, Julie. Não, precisa... Estamos aqui com a nossa camisa 10. Duda, fala pra gente, qual é a sensação de conquistar mais um título com esse manto que você tanto ama? Bom, primeiramente, bom dia e boa tarde. Que horas são? Agora ela tá com retorno. Agora a Daiane tá bem. Agora virou repórter. Ei, deixa eu falar. Zagueira a gente tava repórter. Vendo sua graça lá, hein, Daiane? Ei, Marvin, isso aqui é pra você. É pra mim isso? Eu posso falar agora? Pode, pode. Fla TV, mais Flamengo pra você. Alô, Blue, tamo junto. Ó, sensação assim, de muita felicidade. É sempre bom ser campeão, né? E pra mim tá tudo normal no Rio de Janeiro. Eita! Meteu. Eu gosto dessas entrevistas que causam. Rapaz, olha aí que entrevista polêmica descolada pela nossa repórter Daiane. E aí, Daiane? Fla TV, é mais Flamengo pra você. Valeu a participação das nossas meninas. Julie, vem aqui fazer teu trabalho. Aí, eu tô chamando a Julie pra trabalhar agora, rapaz. Ô, Daiane, fala que você já trabalhou bastante hoje, né? É, pô, a Julie agora quer trabalhar, mas não, todo dia coloca pra entrevistar agora. Você e Duda trabalharam bastante nesse Falou jogo de hoje, Falou bem assim que né? A gente trabalhou muito no jogo de hoje, como você tá se sentindo? Ah, tô me sentindo muito feliz, é como eu falei, né? Tá tudo normal no Rio de Janeiro. Ih, meteu de novo. De novo. Tá escutando? Prá. Fogos agora aqui na Gávea. É mais Flamengo pra você. Valeu. Tchau, Blue. Tchau, Marina. Beijo. Tamo junto, Dai. Tamo junto. Nossa zagueira, repórter, rapaz, tá com tudo da Daiane, hein, Marina? E quase atacante também, né? Porque tivemos duas bolas ali na cabeça verdade. Dela que poderiam ter também. Sido... Joga demais a Daiane, um abraço pra ela. Mais uma vez, um abraço pra família dela. Tem até fogos hoje aqui. Tem fogos, comemoração. Mais participação, hashtag futebol feminino na Fla TV. Vence o maior do Rio, Mengão campeão, disse a Leilane. Valeu, Leilane. Aquele abraço pra você. Treloso, que isso, jogaram muito as meninas da Gávea. E a Bárbara agarrou muito. Hashtag campeão, hashtag fute feminino na Fla TV. Patrícia Lima também está com a gente. Parabéns, meninas do Mengão, campeãs carioca 2023, 7 vezes, Marina. E a hegemonia continua. Flamengo campeão carioca, disse ali o Pink Messenger. Arro, tá aí. Fute feminino na Fla TV. E olha aí o John, nosso amigo John Snow. Famoso John Snow. E diretamente ele posa de pra foto, diretamente hein? De Winterfell, o rei do norte, John Snow. Diretamente de Orlando, Estados Unidos, lá perto da Disney. Ele é chique assistindo aí e comemorando também. Comemorou lá. O rei do norte, Jon Snow, participando aqui da nossa transmissão também. A gente vai acompanhando esse final de festa no gramado. As jogadoras não deixam o campo de jogo aqui da Gávea. 2-1 Flamengo para cima do Botafogo. Muita festa, torcedor. Você que está em casa, vou aproveitar e mandar um recadinho. Você já baixou o Fla App? Ainda não? Pô, tá perdendo tempo. Se liga só. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário dos jogos, central para quem é sócio-torcedor, ingresso, tudo mais. Tudo isso na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos e digita lá, CR Flamengo. E baixe o app do Mengão. Como é que é aí? No Rio não tem outro igual? Blue! Fala comigo, Julie. Consegui aqui mais duas, a nossa artilheira do Campeonato Carioca, Gi, que tem 8 gols, e Cris, que também marcou um gol importante hoje. Quem vai começar falando? Gol do título da Cris, hein? Gol do título, exatamente, gol importantíssimo.
Cris, você já viu o seu gol? Não. Não, vou te mostrar. Já tenho aqui, inclusive. Eu tô pensando que foi um golaço. Ó. Olha ela! Ela tava bem, né? Ela não tava muito bem hoje. Tava... Ela disse isso! Essa semana pra mim foi bem difícil, que eu passei muito mal. Me atrasei hoje pra chegar aqui, mas deu tudo certo. Graças a Deus. Deu tudo, graças a Deus, né? Graças a Deus que ela chegou e consagrou a gente. Ó, é isso que estão falando aqui. Com o pique que você deu, né, Cris? Imagina se você tivesse bem. Porra, imagina isso que eu falei pra Dani. Vou botar mais um. Botado mais um pra dentro. É isso. Agora, meninas, eu tava falando aqui sobre o Flamengo querer muito esse título, principalmente porque ano passado perdeu contra o Botafogo e hoje teve a vantagem de ter um jogo único e em casa. Como é que tá sendo pra vocês conquistar esse título hoje? Ah, pra mim foi tudo, né? Porque a gente tava com gostinho aqui na garganta de perder pra elas o ano passado e hoje a gente veio com tudo. E ganhamos. E é isso. É isso. E pra você, Gi, que marcou bastante gols nesse campeonato carioca. Cara, foi muito importante pra gente, pelo trabalho que a gente fez e pela semana que a gente teve, que foi muito... Não sei usar bem a palavra que foi, mas a gente ter chegado aqui e ter... Foi uma semana de altos e baixos. E a gente ter chegado aqui, ter se concentrado, conversado e ter feito um bom jogo, isso pra gente contou demais, porque a gente vinha fazendo um trabalho que, pô, a gente teve umas sequências não muito, muito favoráveis pra gente, então chegar aqui e ter feito um bom jogo, pra gente isso foi muito importante, principalmente ter saído com o título, que é o mais importante pra gente, que a gente entra pra ganhar. É isso. Agora, nessa competição, a gente já teve uma dancinha da Gi aqui, né, Gisele? Aí agora a gente convidou a Cris pra gente poder fazer essa dancinha juntas. É um piseiro, que eu também não sei, mas a gente vai aprender. Vai, Gi, contigo. Não, tem que escolher um agora. Tu canta. Não. A Cris não sabe, então tu canta e todo mundo dança. Vai, Gi. Não, mas eu não sei. Aquele que você já tinha cantado. Sexta-feira? É isso. E hoje é sexta-feira, dia de torra, salário da bicuda em rapariga. Flá TV é mais Flamengo pra você. É, tá valendo. Campeã, pode fazer a festa que quiser. Ainda mais a artilheira, Gisele. Artilheira do Campeonato Carioca 2023. Tá com tudo a Gisele aí, hein? E a Cris falou que quase chega atrasada hoje. Ainda bem que ela chegou a tempo, hein, Marina? Não, ainda bem, né? Pra poder marcar o segundo gol do Flamengo. Ligou a quinta linha, a Adriele não conseguiu segurar ela, já tinha cartão amarelo, a gente já falou sobre isso daqui durante a nossa partida, mas boa partida da Cris, da Ticélia, que termina como artilheira da temporada 2023, e ressaltar também Darlene, Bárbara, que foi muito importante nesse final de jogo, fez boas defesas ali, essa defesaça no final ali que realmente garantiu para que o Flamengo não precisasse levar essa disputa para os pênaltis. E a Julie tem mais uma convidada, é contigo, Julie. Ô, Blue, eu tô aqui com a Laysa. A gente tava trocando mais informações aqui em off. Mas, Laysa, você que joga no Sub-20, é da nossa base, ajuda no profissional. Como é que é conquistar esse campeonato carioca, ajudar a equipe, você que entrou no segundo tempo aqui? Enfim, como é que é pra você poder ajudar a equipe? Pra mim é muito gratificante, porque é um mérito que eu conquisto todo dia. E eu tô muito feliz por ter conquistado o título. E na base, espero que a gente possa ganhar também. E é isso, trazer outro título. E eu tô muito feliz, cara. Eu não sei explicar o que eu estou sentindo, porque é surreal o que eu tô sentindo aqui dentro. E eu fico nervosa falando. Ela passou, Marina e Blue, ela passou aqui por trás. Eu falei, quem é que eu vou falar agora? Laysa. E ela olhou pra trás, tipo, não acredito que você me viu. Tava já correndo nas câmeras aqui. É isso, Laysa. Obrigada. E você que marcou um gol contra o Fluminense, que foi um gol importante lá em Xerém, né? E foi um gol que ajudou o Flamengo a chegar nessa final também. Então, assim, você também construiu essa história nessa partida por 2-0. Sim, eu tô muito feliz por ter contribuído com aquele gol e vai ser o primeiro de muitos. A gente, inclusive, tá mostrando aqui o gol que você marcou. Mas é isso, Laysa. Muito obrigada, porque eu já tenho uma fila aqui.
Deixa eu falar. Isa ficou me cobrando pra me falar. Vem cá, Isa. O Pix da Isa, hein? A assistência foi dela. Ela falou assim, obrigada pela assistência. Isa, obrigada pela assistência. Fiquei muito feliz de participar no seu primeiro gol do profissional. É. Aí a Jússi tá falando que ela que me ensinou, mas não foi não, foi não. Isa, obrigada. Isa, vem cá, Jússi, também, pra gente falar sobre essa competição, 7 vezes campeão carioca, um título que o Flamengo queria muito, vocês queriam muito. Falei sobre a concentração de vocês aqui hoje, vocês estavam muito focadas e querendo bastante. Um título que o Flamengo não conseguiu no ano passado. Então, vou começar pela Isa pra falar sobre essa partida de hoje. Ah, claro, a gente sabia da importância que era o jogo. É um clássico, igual eu já falei outra vez, clássico a gente não joga, clássico a gente vence, né? Se ganha. Então, muito feliz, a gente entrou muito focada, trabalhamos a semana. Acho que todo mundo hoje, assim, juntamos ali e queria a mesma coisa. E sabíamos da importância que era, né, ganhar essa final, trazer o título para casa, porque ano passado a gente deixou escapar, mas graças a Deus deu tudo certo e é campeão. É campeão, Isa. Parabéns pelo título e obrigada aqui por você falar com a gente. Agora eu vou para a Jucinara, desculpa, para falar sobre essa partida hoje, mais um título aí para o Flamengo, que merecia, né? A gente começou muito bem, né? No início do segundo tempo, a árbitra acabou causando um pouco. Ao meu ver, dentro de campo, não foi pênalti. Eu não sei a visão de vocês. Nosso ver também. Pênalti fantasma. Deles também. Pênalti fantasma. Está dizendo que foi um pênalti fantasma. E isso muitas vezes pode acabar estragando o jogo, acabando todo o nosso trabalho. Pode mudar também o jogo, né? Que é o que pode acontecer. O futebol feminino ele vem numa crescente, então a gente espera que a arbitragem ela também venha numa crescente, que a Federação Carioca venha numa crescente com a gente. Por favor, Federação, vamos dar um troféuzinho melhor também, mais bonitinho pra gente. A gente merece, o futebol feminino merece. Fica mais bonito também. E eu vou falar de novo, a Marina já sabe, ganhar com o Flamengo é diferente. A gente pode rodar o mundo aí, pode rodar onde for. É muito mais gostoso ser Flamengo, muito mais gostoso ganhar título com o Flamengo. Já estou muito feliz, a gente perdeu no passado, mas agora é alegria, voltamos a sorrir de novo. O Carioca voltou a ser nosso e que seja assim agora, daqui para frente. E bora comemorar! É isso, meninas. Obrigada, Marina, Blue. Vou aproveitar aqui para me despedir de vocês. Fla TV é mais Flamengo para você. Para você! Tá certo, a Julie, contando com a participação aí do amigo ali. Você conhece aí o amigo, Marina? Conheço, ele acompanha. Eu vou contar uma história aqui. Com a medalha, ele. Inusitada, uma história curiosa, na verdade. Ele grava todos os jogos do Flamengo, do futebol feminino aqui da Fla TV, num pendrive. Ah, é? E ele assiste quase todos os dias os jogos do futebol feminino que ele grava no pendrive aqui da Fla TV. Ele pega a transmissão da Fla TV e grava nesse pendrive dele. É o João, é um torcedor aqui do futebol feminino, que acompanha o futebol feminino do Flamengo há muito tempo. Ele sempre vem aqui na Gávea, na época da pandemia não podia, né? Por conta, enfim, de tudo que a gente passou. Então, ele acabou, nesse período, não acompanhando, mas é um torcedor aqui que já está há muito tempo acompanhando o futebol feminino do Flamengo. Não é de hoje. Foi ali, estava no campo, né? Todo mundo entrou no campo ali, os convidados. Fez a festa dele também. Que estava e quis falar o Fla TV é mais Flamengo para você, né? Meteu o slogan ali. Aquele guarda os nossos jogos, né? Já sabe de quase saltear tudo que a gente fala. Exatamente. Legal a participação aí das nossas jogadoras, também do nosso torcedor nesse finalzinho. Fim de festa. A gente vai acompanhar os melhores momentos, alguns lances desse jogo, para fechar a nossa transmissão aqui, enquanto a Marina comenta, né, e faz as considerações dela do que foi o Flamengo nesse campeonato carioca. Antes falar uma coisa, Marina. Pode falar. Não, só antes dos melhores momentos, Blue, só para a gente deixar aqui registrado, é muito bom ter a Isa podendo ajudar na assistência da Laysa. Ela mesma falou, né? Muito bom eu poder contribuir com o primeiro gol da Laysa na equipe profissional. E a Isa que passou por um momento muito difícil, que foi a lesão dela. Ela volta, ela retorna aos gramados nessa temporada 2023, nesse segundo semestre, né? Colo-Colo, nos amistosos da Espanha, aqui no Rio de Janeiro, agora no estadual. Então, eu tenho certeza que para ela, como...
de forma individual também esse título foi muito importante. Conquistamos a Taça Guanabara, mas a gente sabia que o nosso principal e maior objetivo era aqui o Campeonato Carioca. E a Isa, para ela, com certeza, esse título em especial tem um gostinho diferente, porque a volta dela aos gramados, a gente teve da Darlene também, mas aí mais no início do ano. Com certeza. Campeonato especial por várias histórias, né? Hoje teve a da Cris e quase chegou atrasada. Essa, confesso que foi uma das mais curiosas. A gente vai acompanhar os principais lances dessa vitória do Flamengo sobre o Botafogo aqui na tela da Fla TV e o título do Mengão. A gente acompanhando o lance do primeiro tempo. A gente está acompanhando aí, ó, a primeira finalização da Thaísa de fora da área. Botafogo que tentou chegar também através de algumas jogadas aéreas. Teve essa tentativa de bike ali que foi por cima da meta. E é o levantamento da Duda. O cruzamento dentro da área. No rebote, a Isadora acabou não pegando tão bem assim. E mais uma investida ofensiva do Mengão. Chegando lá pelo lado esquerdo. A Jucinara se apresentando na frente. A tentativa de gol de cobertura da Duda. Primeiro... Darlene na bola parada? Isso. Pode falar, Marina. E aí foram as duas sequências, né, do Flamengo. Sim. Na cobrança de falta da Darlene, a Dai subindo, cabeceando e logo em sequência também. A Dai de novo. A Dai de novo. Cobrança de escanteio, as duas chances do Flamengo antes do gol, dos gols, né? Tanto da Darlene, que a gente vai ver agora um golaço da Darlene. Do meio da rua. O centésimo do Flamengo nessa temporada 2023. O Flamengo até chegar aqui tinha 99 gols. E aí o centésimo tinha que ser um gol especial, né? Tinha um gol que ser diferente. Um golaço, golaço marcado pela Darlene. Gol surpresa, porque surpreendeu o narrador e a goleira adversária. Yasmin ficou ali tentando fazer um golpe de vista, foi pega de surpresa. E a comemoração das meninas, 1-0 Mengão na ocasião. Isso aos 41. E logo em sequência ela participa de novo. Ela rouba essa bola, dá esse passe... Pra Cris, que liga a quinta ali, ó. E muito difícil, Adriele. Primeiro que a Adriele tava amarelada, então era muito difícil. Ou ela ia parar a Cris na falta e receber o cartão amarelo, seria expulsa. Ou então ela ia deixar. Na verdade, ali. Ela poderia tomar até um vermelho direto. Um vermelho, exatamente. E ser expulsa, né? Era porque uma era a chance última... clara de gol. E a Cris foi bem demais, hein, cara? Foi bem demais. Bem demais, ganhando na corrida, dando tapa, tirando ali da Yasmin. 2-0 Mengão. O tapinha que ela deu também pra tirar da Yasmin foi... E ela fez a jogada certa ali, porque ela jogou o corpo entre a Adriele e a bola, pra poder proteger, né? Se toma pancada, cava a expulsão ali da adversária. 2-0 Mengão, gol marcado também pela Cris. E aí é o segundo tempo, com aquele pênalti entre fantasma. Aspas, exatamente. Pênalti entre aspas. Em cima da jogadora do Botafogo. O primeiro lance. A Drica. Do jogo, e né? E a Kellen convertendo, diminuindo logo no início da segunda etapa. Primeiro lance da segunda etapa, na verdade. Gol da Kellen e logo em seguida as investidas do Flamengo. As melhores chegadas do Flamengo no segundo tempo foram em jogadas trabalhadas. A finalização primeiro a gente viu da Isadora, acabou não finalizando bem. E depois também com a finalização da Duda. E ali, naquele momento da partida em que o Botafogo começou a atacar mais, até porque o cenário mostrava muito isso, né? O Botafogo estava atrás, precisava desse gol. A gente está vendo aí da Isa, que a Isa acabou não conseguindo chegar muito bem ali nessa bola. E as jogadas trabalhadas, a finalização da Duda, que eu acabava de falar. O Botafogo tentava uma pressão mais nesse final do jogo e a Bárbara foi muito, mas muito importante nesse finalzinho de partida. E o drible da Duda ali, tirando duas adversárias, foi brincadeira, hein? E a gente tá vendo a tentativa de bike ali da jogadora do Botafogo, pneu furado. Mais uma jogada de cruzamento e antecipação da Bárbara. Essa jogada já tava parada pro impedimento. E aquela tentativa final de pressão do Botafogo, né? E aí a gente vai ver aquela defesa da Bárbara aos quase 50 do segundo tempo. Foi bem demais, a gente tá acompanhando até o replay da jogada. A finalização de fora da área e a Bárbara salvando. Uma das últimas bolas do jogo ali, depois disso, foi o Flamengo segurar firme. Ó, por outro ângulo, bem demais a Bárbara nessa defesa. E aí foi o Flamengo segurar ali mais 2 minutos e correr pro abraço. Correr pra comemoração do 7º título carioca. E o detalhe é o seguinte, hein, Mariana Damas. Chegou um momento importante aqui na nossa transmissão. Ah, é? Vou pedir pro nosso diretor voltar a câmera aqui pra nossa cabine, porque nossa comentarista Marina Damas... vai ser homenageada e vai receber a medalha de campeã carioca das mãos da Jus. Meu Deus do céu, calma aí. Tá recebendo, coloca aqui pra cima, coloca por cima do mic. Isso aí, ó. Tá Marina Damas recebendo da Jucinara a medalha de campeã carioca. Essa cena aqui eu vou guardar pro resto da minha vida.
Mike para a Jucinara aqui participar com a gente. É, vocês que estão sempre acompanhando a gente, estão sempre com a gente. A Fla TV é, pô, a melhor TV do mundo, a melhor do Brasil. Obrigado, Fla TV, por estarem sempre com a gente. E ao Flamengo, obrigado. Vocês também merecem, vocês também são campeões. Tá certo, Jucinara. Pode falar. Fla TV que agradece em ter você com a gente aqui. Uma jogadora que eu já... Eu falo, né? Chovendo molhado, que eu exalto sempre. Craque do futebol feminino, não só do futebol feminino do Flamengo, mas craque do futebol feminino nacional. Passagem na Europa, seleção brasileira, Olimpíada. A gente que agradece em ter você. E isso daqui não tem preço. Obrigada. Obrigada. Muito obrigado, Jucinara. E parabéns pelo título de campeã carioca 2023, você e todas as jogadoras do nosso Flamengo. Medalha bonita, hein, Marina? Cavou e conseguiu aqui, eu ó. Eu não falei nada. Tava cavando durante toda a transmissão. Cavou durante toda a transmissão. Quem tá aqui por trás dos bastidores tá de prova, conseguiu a medalha. E eu tinha por algum acaso, algum ratinho, um radinho com a Jucinara, não, combinando, não. Então... Alguém cantou a pedra pra ela que você tava cavando na transmissão, ela veio aqui ó, te homenagear. Beijar com muito orgulho. Tá certo aí. A medalha da Marina Damas, nossa comentarista campeã, que também fez parte de toda essa trajetória no Campeonato Carioca 2023. A Fla TV+, um recadinho para vocês, Nação Rubro-Negra. Fla TV+, é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo para você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor, hein? Quem é sócio-torcedor do Nação tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Então, acesse aí flatvmais.com.br ou leia o QR Code que está aparecendo na sua tela e comece a curtir a Fla TV+. Bonita sua medalha, Marina. Gostei. Fiquei emocionada, tá? Ficou? Ah, que isso. Tá quase chorando aqui, ó. Deixa eu ver se tem lágrima. Ih, tem lágrima. Tá emocionada a Marina Damas. Campeã também, a nossa Marininha. Sabe tudo e muito mais do futebol feminino do Flamengo. Considerações finais aqui na nossa transmissão, Marina. Campeã, né? E com medalha. Tirou onda. Eu acho que muito mais do que isso. A gente que fala muito sobre futebol feminino, que valoriza a competição. Eu imagino quanto representa pra você isso, minha amiga. Tá emocionada. Real a Marina aqui, gente. Real oficial. É campeã. Vamos encerrar. Tá certo. Olha só, amanhã, 14h, vamos fazer um convite, aproveitar a audiência e fazer um convite. Amanhã, 14h, Garotos do Ninho. A gente vai estar recebendo o Hélio... Como é que é o sobrenome do Hélio? Flash Hauer. Exatamente. Flash Hauer. Falei bem. Fala aqui, irmão. Ele que é coordenador do PDI lá do Flamengo. Papo maneiro. Eu vou estar nessa também. Substituindo o Thiaguinho. 17h, Fla TV+, tem análise Fla TV. Você também vai estar nessa, né, Marina? Com o Bruno Pet. Tá em todas, você é onipresente na Fla TV. 19h, Júlia Corson vai trazer os bastidores dessa conquista aqui do futebol feminino. E 21h, primeiro treino do Mengão. Essa eu que vou trazer para vocês. Então, programação completa da Fla TV também nessa segunda-feira para você continuar ligado. Do lado da Marina Damas, muito emocionada com medalha no peito. A gente vai se despedindo aqui dessa grande audiência. Vamos deixar vocês com imagens do jogo, dessa conquista do Flamengo. 2023, Flamengo campeão carioca de futebol feminino. Olha aí o golaço da Cris, fechando a tampa aqui da nossa transmissão. E agradecendo a todo mundo, Marina. Vamos fechar junto? Vamos. Então tá, com medalha no peito, Fla TV. É mais Flamengo pra você. Campeã! Tamo junto, galera. Sobe o hino do Mengão. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata que eu ouço o coração. Sagrado no gramado, sempre amado, mascotado no vapor. É o ai Jesus. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é fibra, muita libra, já pesou. O Flamengo até morrer, eu sou. We'll be right back.
Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar, e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo.